Boa tarde! Fala, Boa pessoal. tarde, agora sim. Agora Tudo sim. bem, Felipão? Boa bem. tarde. Vamos. Bora para mais uma correção. Hoje com um convidado especial aqui, ó. Um convidado muito especial que agora está sentadinho, também participando. Olha só que bonitinho. O Bacalso está aqui na live. O de Minas, de Não conhece o Bacalso ainda, Henrique. Não, né? a gente não conseguiu levar ele para lá, né, menino? É. Então a gente sempre leva o Bacal na, na porta das, das provas, né? O cachorrinho do Henrique, cachorro da aprovação aqui, da sorte para várias pessoas. E uma prova, Pestil Minas R mais, Cirurgia, que cobrou algumas questões que o candidato precisava de sorte para acertar, não, Henrique? Um pouquinho, né? Achei uma prova que manteve o padrão, né? 30 questões apenas, uma prova muito curta, com aqueles decorebas, aquelas questões meio estranhas, questão de remite, anestésio, que nem sempre, mantendo o padrão, uma prova mais ou menos. E também uma prova que pegou as 15 primeiras questões do R1 e. Jogou para o R+, -mais. ou ao contrário, né? Não sei qual que foi a diferença aí. Se do R+, -mais foi para R1, do R1 foi para o R+. -mais. Qual que foi a diferença? Acho que né? do R+, para R1, né? A gente acredita que é, sim, Acho né? que sim. É, questões difíceis, né? Questão padrão R+, -mais mesmo. Sim. Mas a gente já esperava que o PCU Minas fosse cobrar esse tipo de, de questão, né? Sim. Então, não fugiu muito padrão. Caiu bastante anestésico local. Caiu algumas questões de nutrição, barroteia UTI aí. Que a gente já esperava que cairia. É, então, é um padrão. Até algumas questões boas, tá? Então, a parte de cirurgia da deletiva, algumas questões bem boas, inclusive, que a gente vai discutir bastante com vocês. Uma prova muito curta, com perguntas curtas. Então, tem que tomar cuidado para não errar, não perder aquele pontinho seguro, né? Vamos corrigir ela ao vivo aqui com vocês. Vamos aproveitar a correção. Vamos lembrar que também vai ficar gravado para quem chega mais tarde, para quem chega à noite. E a gente vai estar... Tá a semana inteira corrigindo prova com vocês, o estúdio não para, tem pediatria, tem clínica, por isso que a gente está entrando ao vivo agora aqui para corrigir essa prova do R+, para a gente poder ajudar vocês. Então deixem o like da aprovação, compartilha com o coleguinha, salva para depois quem está no plantão e vamos lá, vamos começar a correção, joga os slides. Vamos certo, lá, vamos Felipão? Lá, vamos lá, vamos com tudo, pessoal. Ótimo. Olha só, as primeiras 15 questões foram do R1. Quem assistiu o R1 às vezes que estava ansioso ou acompanhou porque um colega também prestou a prova, já vai saber a resposta, já vai saber a discussão. Vamos ser um pouco mais breves, mas vamos discutir ela também nessa live do R, porque caiu igual. Beleza. Primeira questão: questão de cicatrização. Tema quente de R1, tema quente de R. E ele pergunta da cicatrização das feridas e quer saber das fases. Perfeito. O que, que a gente tem que lembrar das três fases da cicatrização? A fase inflamatória, que é a primeira semana, primeiros cinco dias, que tem hemostasia, vasodilatação, neoangiogênese, neo que tem macrófago e neutrófago. A segunda fase é a proliferativa, que vai até 21 dias, um mês, que é a migração dos fibroblastos, eles que vão formar colágeno, vão fazer a diferenciação, vão fazer a contração da ferida. Para isso, para depois virar a última fase, a fase de maturação. Que pode durar até dois anos, que é a transformação do colágeno tipo 3 em tipo 1. Tem contração, tem repigmentação e aumenta a força tensil. Lembrando que a força tensil nunca vai ficar 100%, mas chega perto disso. Mas você tem que saber essas três fases, tem que saber as células principais de cada uma, e tinha que lembrar que a fase proliferativa é onde predominam os fibroblastos, que vão fazer colágeno. tá? Por isso a letra D. E as outras estavam erradas porque trocava célula trocava a fase, e aí você conseguia acertar a letra D lembrando desses principais conceitos. Muito bom. Próxima, próxima questão, questão 2. Também caiu no R1, eles mantiveram a ordem, né? Foi exatamente a mesma coisa, aí da 1 a 15, nada mudou. Questão 2. Anestésicos locais. Ele queria saber a diferença entre lidocaína e roupivacaína. Qual é a diferença principal entre lidocaína e vacaína A lidocaína tem um efeito mais rápido e um fim de efeito mais rápido. Por quê? Porque ela é menos lipossolúvel. Tá? Ela é menos solúvel em lipídios. Por isso. E aí até o tempo de latência é menor. A lidocaína você quer um efeito rápido, quer fazer um ponto na pele, quer fazer alguma coisa ali rapidinho, e você usa é muito boa. Pode usar com, com é, também com vaso dilatador, né? com Adrenalina, por exemplo, perdão, né? Usa com adrenalina. Agora, a roupa e vacaína é mais tardio o efeito, demora mais para fazer efeito e tem efeito mais prolongado. Ela é boa, por exemplo, para você fazer antes de fazer uma incisão por laparoscopia: você usa roupa e vacaína, porque aí ela faz um efeito e dura mais para o paciente ter menos dor, porque ela é mais lipossolúvel, tá? Tem todos os critérios aí de diferenciação, tem uma tabelinha legal para vocês verem. Mas a questão eu queria saber a diferença dos anestésicos locais. Uma prova de R, cirurgia que começa com uma questão de cicatrização, ok, tema que a gente precisa saber, e uma questão de anestésico local, que a gente também precisa saber. Gabarito aí, letra A, porque a roupa é mais potente. Por ser mais potente, também tem mais efeito tóxico do que a lidocaína, tá? E os outros, você ia tirando por menor, maior, menor, maior e ia excluindo, porque. A lidocaína tem menor lipossolubilidade, então menor tempo de latência. E aí você ia marcando, tá? E a adrenalina geralmente é a lidocaína que tem a comercialização junto, né? vacaína não tem. Beleza. Até aí duas primeiras questões, questões padrão péssilminas Minas, né? Nada pra gente inventar muito. Essa aqui você quer comentar, Felipe? Comenta, você comentou comenta. na outra também? É então, manda bala aí. Uma questão sobre nutrição pré-operatória, né? Então, um tema bem quente. que quente o também. Minas adora, caiu em toda a prova, né? Várias provas foi cobrado esse tema é, esse ano. Então, vamos lá. Ó. Questão 3. A desnutrição pré-operatória é fator independente de risco para complicações pós-operatórias, por maior tempo de internação e por maior mortalidade. Em relação ao preparo pré-operatório dos pacientes, é correto afirmar. Então, o que a gente tem que lembrar né, na nutrição pré-operatória? Ela é importante para a gente diminuir o risco de complicação durante o pós-operatório. Então, quando a gente tem um paciente bem nutrido, a gente tem um menor risco de decências, tem um menor risco de evisceração, eventração, tá? Tem um menor risco, uma menor morbidade de modo geral, tá? Uh, e aí, a nutrição deve seguir sempre uma linha, né? De, de prioridades. Então, primeiro a gente vai dar sempre, se possível, uma dieta via oral para o paciente. O paciente pode se nutrir via oral, vai receber dieta via oral. Se o paciente não pudesse se nutrir via oral, por exemplo, o paciente está com é, um tumor obstrutivo de esôfago. Então, eu vou tentar uma via enteral para ele. Seja passando uma sonda naso enteral, seja por gastrostomia ou jejunostomia. Agora, esse paciente não pode receber uma nutrição nem enteral, nem viral nem enteral, só nos resta fazer uma nutrição para interal. Quais são esses tipos de pacientes? Por exemplo, paciente com síndrome do intestino curto, paciente com doença de crônico, várias fístulas tá paciente que está com ilho muito prolongado, todos esses casos aí a gente vai tender a fazer uma nutrição parenteral para esses pacientes, beleza? Vamos lá ver as alternativas. A. A dieta oral deve ser utilizada em todos os casos. Pois é, a via mais fisiológica de administração de nutrientes, não em todos os casos, né, pessoal? Então, você que já cansou de fazer prova, tá fazendo um monte de questão, você viu esse todos aí, já riscou, né? Não é para todo mundo porque esse paciente não puder se alimentar tem um tumor obstrutivo de esôfago, de estômago, ele tá em, não não consegue se alimentar por via oral tem um AVC muito grande, por exemplo também a gente não vai conseguir dar uma dieta oral para ele. Alternativa B: a nutrição parenteral deve ser utilizada exclusivamente no pré-operatório, uma vez que no pós-operatório imediato pode causar hipercalemia. Para por aí, né? A gente leu exclusivamente cota. Né? O que acontece? A dieta parenteral, ou seja, na veia, a gente pode fazer no pré-operatório sim, se o paciente não tiver condições é, de, de, de ter uma dieta, receber uma dieta oral ou via enteral. E aí é, a gente faz no pré-operatório e no pós-operatório também. O que acontece é o seguinte: se a gente faz, opera uma cirurgia de urgência, por exemplo, um abdômen agudo perfurativo. E o paciente vai ficar de jejum. Normalmente a gente aguarda um período de restabelecimento, que aí pode ser, não tem uma data muito limite, né, entre 5 e 7 dias, para ver se o paciente não vai conseguir se alimentar por via enteral. Se ele não conseguir se alimentar por via enteral, eu posso iniciar a dieta parenteral. Agora, se o paciente, inclusive, antes do da cirurgia já estava recebendo dieta parenteral, no pós-operatório, inclusive, eu posso manter, tá? Então a gente mantém, inclusive, o paciente. Então, não posso exclusivamente no pré-operatório. Não, para por aí. Não, eu posso utilizar sim no pós-operatório. Alternativa C: a nutrição pré-operatória, iniciada por pelo menos 5 a 7 dias antes da cirurgia, reduz a complicação e mortalidade. Isso é verdade, né? Então, é, existem vários tipos de dieta, vários padrões aí, né? vários protocolos para a gente seguir sobre nutrição. No pré-operatório, seja começando entre 7 ou 14 dias no pré-operatório, com dieta imunomoduladora ou não. Mas o que tem evidência realmente é a gente fazer uma dieta hiperproteica para os pacientes, né? principalmente pacientes oncológicos, né? pacientes com risco de desnutrição, e vários estudos mostram que esses pacientes têm menor complicação no pós-operatório. Inclusive, é, a gente nos hospitais que é, são adeptos ao protocolo ERAS, né? A gente acaba fazendo é, um a maltodextrina extrina duas horas antes da cirurgia também para evitar o risco de hipoglicemia no pér operatório. Beleza? Então a alternativa C ser perfeita, correta, sede correta. Alternativa D. Não existe não existem evidências de que a imunonutrição reduza complicações pós-operatórias em pacientes oncológicos para por aí foi totalmente contrário, acabei de falar. Existem e ótimas evidências que a nutrição, né, a imunonutrição, nutrição hiperproteica aí no pré-operatório reduz assim complicações e morbid, mor, principalmente morbidade no pós-operatório, mas também relacionada com a mortalidade, né? Então, se diminui a ri, risco de decência Deicência é um fator de risco para aumento de mortalidade no pós-operatório, né? não só morbidade, mas como mortalidade. Então, a dieta imunomoduladora, uma dieta específica, hiperproteica, no pré-operatório, diminui inclusive mortalidade, porque diminui deicência, então diminui mortalidade. Beleza? Então, é isso. É, a gente tem que lembrar desse padrão. A gente vai tender a sempre dar a dieta viral. Se o paciente não aceita, a dieta vai ser enteral. E por fim, para enteral, tá? E aí a dieta no pós-no pré-operatório diminui o risco de desnutrição e diminui as complicações associadas à desnutrição, principalmente de essência de anastomoses e infecção de ferida operatória. Tá bom? É questão boa, questão é, conceitual, que é um padrão de questão do péssimo Minas, alternativa C corretíssima. Perfeito. A próxima também é uma decoreba, né? Que a gente sempre acaba decorando e tem que prestar atenção para conseguir responder. Que é a questão de choque e questão da tabelinha de graus de choque. A gente sempre comenta isso aqui, fala que o, o grau por si só não é o que mais importa, porém a gente tem que saber as diferenças, tem que saber classificar e tem a tabelinha que consegue responder. Além disso, você também conseguia olhar alguns Critérios da letra C e da reposição de volume para te ajudar a responder. Ele conta a história do choque polêmico, das quatro classes, blá, blá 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 fala da apresentação, fala a historinha normal de uma questão, mas ele quer saber o que? O tipo de choque, a classe, numa dúvida de 70 quilos. Ele põe 70 quilos para ninguém brigar com ele, porque 70 quilos é o padrão da tabela, né? Ah, mas pode ter gente que reclama, por exemplo, ah, você falou que é choque grau 3, ou você falou que é 30%, mas numa pessoa de 50 quilos não é, ou num superobeso não é. Então ele põe 70 quilos só para não dar problema. E ele quer saber se você sabe de cor a tabela. E se você sabe que na letra C a gente começa com um litro de Ringer Lactato aquecido para todo mundo, observa a resposta, se é respondedor, não respondedor, ou se já está em choque grave, para dar transfusão sanguínea. E você lembra da tabela. Grau 1, perde 750 ml. 10%, 15% da volemia. Grau 2, perdeu até 1.500 ml, até 30% da volemia. Grau 3, 30%, 40%, até 2 litros de sangue. E quem perde mais de 2 litros ou mais de 40% da volemia, está num choque classe 4. E como é que eu faço esse diagnóstico? Eu uso um, um conjunto de sinais e sintomas. Várias avaliações que eu tenho que fazer no meu paciente, de sinais vitais, de achados de exame físico. Quais são os principais? Frequência cardíaca, frequência respiratória, pressão arterial, pressão de pulso, débito urinário, estado neurológico e ainda entra nas mais novas, gasometria arterial com pH e base excesso e lactato principalmente. Enfim, decoreba. Classe 3, 4, tá hipotenso. Pronto, você já mata um monte. Classe 1 não tem nada alterado, no máximo uma pressão de pulso um pouquinho diminuída e um pouquinho ansioso. Classe 2 já tá taquicárdico, já tá com a pressão de pulso diminuída, já tem um pouquinho menos de diurese, já tá mais ansioso. E 3 e 4 tá hipotenso, taquicárdico, taquipneico. No grau 4 ele tá muito mal, morrendo. Frequência cardíaca acima de 140, frequência respiratória acima de 35, super hipotenso, super confuso, até rebaixado. No grau 2 e no grau 3 grau e no grau 4 ainda eles sugerem você dar sangue. Grau 1 um e 2 você pode só dar o volume V. Como ele está, grau 3 e 4 precisa de sangue, precisa de controle do sangramento rápido. Para responder à questão, tinha que saber essas condições. E tinha que entender que o classe 4 perde mais do que 40%, e não aproximadamente 30%, Letra errado. Tinha que entender que no choque 2 o ringer geralmente resolve. E tinha que entender que no 1 é só um litro de ringer. Não é precocemente cristaloides e muito menos coloides. Coloide a gente não usa mais no trauma. Ah, mas a letra D ele não falou que está hipotenso. Tudo bem, mas ele falou taquicárdico. Confuso. Taquipineico? Na classe 3 ele vai estar taquicárdico, confuso e Tá certo. Portanto, aqui, decorebinha da tabela, interpretação de texto, gabarito, letra D. Próxima questão, acho que tem mais duas minhas, depois o Filipão volta. Essa aqui também com, combina com a... Que o Filipão explicou agora há pouco, igualzinho, né? Estamos é. fazendo um déjà vu aqui. Ele explicou da nutrição. E aí, junto com nutrição, a gente discute no pré-operatório jejum, dieta, risco, todas essas coisas. E o PSU adora esse tema. E ele pergunta em relação à avaliação e ao preparo pré-operatório. Pré-operatório de uma mulher jovem de 27 anos, sem comorbidades, que apenas fuma. E vai fazer uma colestela paroscópica. Então, a paciente asa 2. Ígida, previamente ígida, que vai fazer um procedimento de um risco moderado a baixo aí, né? É, vai usar a anestesia geral, mas é um procedimento cirúrgico considerado baixo risco. E ele faz afirmações que você tem que avaliar e escolher a correta. A prova do PSU é sempre assim. Letra A. É uma paciente asa2, tudo bem. É obrigatório solicitar eletro, hemograma, coagulograma, creatinina. 27 anos, sem comorbidades, só tabagismo, cirurgia de pequeno porte. Não precisa de nenhum exame a não ser o teste de gravidez para mulheres em idade fértil. Os principais guidelines falam isso. Como ele fala obrigatório e põe coágulo e creatinina, você vai riscar isso aqui. Deve-se fazer profilaxia medicamentosa para tromboembolismo venoso devido ao altíssimo risco de, de trombose venosa? Não. A gente sabe que trombose venosa é um risco em todo paciente internado e no cirúrgico ainda mais, e que a gente precisa estratificar esse risco e classificar o paciente e o procedimento cirúrgico como um todo em baixo, moderado ou alto risco. Podemos usar a score de Caprini também, que cai nas provas. Mas ela aqui só tem um fator de risco, que é o tabagismo. Ela é jovem, sem comorbidades, é uma cirurgia pequena. Não é altíssimo risco. Altíssimo risco seria idoso, cardiopata. Um cirurgião ortopédico ou cirurgia oncológica que durasse muito tempo, por exemplo. Então aqui é um risco baixo. Vai fazer profilaxia mecânica, com deambulação. No máximo, uma meia elástica, uma fisioterapia. E a letra C também está errada, porque existe sim indicação de teste de gravidez. O mulher jovem, solteira, sem comorbidade, cirurgia pequena, pelo menos um teste de gravidez precisa. Se fosse homem, às vezes não precisava de nenhum exame. Tá? Mas teste de gravidez é recomendado aqui, sim. E a letra D está certo. Pode ser oferecida uma auto, solução rica em carboidratos, por até duas horas antes da cirurgia. Ótimo! Líquidos claros, jejum é de duas horas. Você oferece uma solução rica em carboidratos, você diminui o remite, diminui o catabolismo, ela se recupera melhor da cirurgia. Os estudos já mostraram isso. tá? É obrigatório? Não, mas pode. Portanto, gostei. Questão ok, né? De vários conceitos. Sobre operatório, que são importantes, a gente tem que saber interpretar isso aqui. Lembra né, da dieta? Que líquidos claros podem ser administrados até duas horas antes de cirurgias eletivas, de pacientes em jejum, conforme, claro, cada avaliação. E lembrar que os, os exames pré-operatórios variam conforme a idade, procedimento e paciente, mas em pacientes rígidos, em procedimentos pequenos. Mulher é só até de gravidez e homem é nenhum, até os 40 anos de idade. E conforme a idade, conforme o caso, você vai avaliando muito bem essas questões. Tá, pessoal? Portanto, aqui gabarito letra D também, uma questão ok. Próxima questão. Questão 6. Essa questão foi uma das que mais deu discussão e deu trabalho, né? Porque é uma questão de remite, que cai muito no PSU, cai todo ano questão de remite. E uma questão que faz umas afirmações e põe umas coisas mais difíceis que a gente tem que lembrar. Inclusive, falaram que várias dessas questões são iguais ou muito parecidas com as da provas dos anos passados. Quem fez as provas antigas com certeza viu isso aqui, é importante mesmo fazer. Cai muito remite, cai muito anestésio na prova do PSU. Enfim, ele fala do estresse metabólico, fala do paciente trauma ou cirurgia, fala da resposta fisiológica e quer saber das fases do remite. Ele fala de um paciente que teve um esmagamento, trauma grave. Vai ter remite, vai. E aí ele quer saber o quê? A fase de refluxo EBB inicia-se precocemente, onde podemos observar um quadro de hipodinâmico. Sim, a primeira fase, a fase de refluxo, a fase do catabolismo inicial, é uma fase hipodinâmica do remite, tá? Depois vem uma fase de transição e depois vem o catabolismo. As outras estão erradas. Por quê? Porque o hormônio do crescimento não aumenta a síntese proteica. A gente não quer síntese proteica na fase inicial. A gente quer quebra. A gente quer carboidrato, né? A gente quer catabolismo. A C está errada porque leucina e lisina não são glicogênicos, são cetogênicos. E a D está errada, que é uma sacanagem, de coreba, porque a interleucina 10 é uma das únicas interleucinas que é anti-inflamatória. É um absurdo. Sim, por isso que a gente teve trabalho também. O Pedro até perguntou por que a D não pode ser correta. A gente até pensou que seria, mas a gente olhou com calma e viu que interleucina 10 realmente é anti-inflamatória, tá pessoal? É uma das poucas que é anti-inflamatória, portanto não cabe. Relembrando o remite, relembrando as fases do remite: a primeira fase é do refluxo, é a catabólica, que tem hipodinamismo e eleva os hormônios glicogênicos, catecolaminas, cortisol, glucazon. Tá? Depois vem uma fase de fluxo que dura algumas semanas e tem hipermetabolismo. Aí sim eu quero tentar reestabelecer a homeostase. E quando eu estou na recuperação, aí sim estabelecendo a homeostase a fase anabólica, né, que vai tentar voltar o paciente no equilíbrio dele normal, tentar normalizar níveis hormonais e por aí vai. Portanto, letra A está certa e as outras estão erradas porque a gente discutiu. Essa aqui é justa, mas é muito difícil. E é sacanagem cobrar, né? Decoreba de interleucina 10. Mas, enfim, é isso, Pedro. Sinto muito aí, acho que muita gente também ficou nessa dúvida. Essa questão deve ter sido uma que foi bastante errada, tá? Beleza. Continuando a prova, próxima questão, questão 7. Essa aqui também deu um pouco de briga, mas realmente é, é a melhor opção a letra B, tá? Felipão vai comentar. Bom, essa questão aqui, é, dá para brigar por ela, até falei e comentei isso na, na, na live de R1, né? Que é uma questão assim, um pouco polêmica. A gente marcou, a gente corrigiu a live de R1 antes do gabarito, né? A gente marcou a alternativa B mesmo, porque conhecendo a banca, a gente já imaginava isso. Lembrando que normalmente é uma prova de, de banco de provas, né? Mas de banco de questões, mas eu vou explicar para vocês por que cabe, inclusive, recurso. Né? Então, aqui a gente tem um paciente, de 59 anos, que emagreceu, tem aí nos últimos seis meses, emagreceu 20 quilos, relata ingesta de 1 um litro de aguardente, fez endoscopia digestiva alta, que evidenciou grande lesão úlcera infiltrativa de limites mal definidos, localizada a 25 cm da arcada dentária superior. Não foi possível progressão do aparelho, a biópsia evidenciou um carcinoma espino celular, um e aí ele perguntava qualquer alternativa errada. A gente fez diagnóstico de sec, tem a biópsia que eu vou fazer, vou estadiar esse paciente. Né? Estadiamento ele é feito com tomografia de pescoço, tórax, abdômen, pelve, PET, CT. E por ser um sec a gente também faz uma laringo por dois motivos. O primeiro o principal porque o sec normalmente resolve algum médio ou é, é, esôfago alto, né? principalmente médio, mas pode ser esôfago proximal também, e é, esse paciente tem um contato, esse tumor tem um contato muito importante, muito íntimo com a via aérea, principalmente a traqueia e o broncofonte de direito. Então a gente faz o para ver se o tumor não está invadindo a via aérea. E segundo, porque os pacientes normalmente são tabagistas e tiristas, ele tem um risco aumentado de desenvolver um tumor né, da via aérea principal, né? Bom... Critério que a gente chama de cancerização de campo. Na alternativa A, o estagiamento não está completo, tá bom? A gente faz tomografia de tórax e abdômen, beleza, faz. Mas esqueceu o pescoço, esqueceu o PET-CT, esqueceu a pelve e esqueceu a traqueobroncoscopia Tá errada? Tá meio errada, mas beleza, a gente vai para a próxima alternativa. É necessária a confecção de gastrostomia de imediato, como via alimentar. E aí, o que está que errado aqui? E a gente já imaginou que a banca daria como errado. É muito polêmico, e principalmente mais antigamente a gente tinha esse conceito, em fazer gastrostomia para tumor de esôfago. Por quê? Porque a gente confecciona um tubo gástrico é, pra, é, pós, no pós-operatório né, para garantir a via alimentar. Então, é, depois que a gente faz a gastrostomia, a gente reconstrói, faz uma gastrostomia cervical com o um tubo gástrico. O que acontece é o seguinte, antigamente a gente não fazia gastrostomia, a gente ficava jejunostomia para esses casos de lesão obstrutiva, porque a gente tinha medo de é, prejudicar esse tubo gástrico. Atualmente, por exemplo, no estudo do Câncer, é o que a gente mais faz para esses casos, a gente faz sim gastrostomia, porque tem menos complicações do que a jejuno, tá? E quando a gente faz gastrostomia para esses casos, a gente faz na pequena curvatura, mais voltado para a pequena curvatura. Por A pequena curvatura, ela é ressecada junto com o esôfago. Então, a gente confeccionar o tubo gástrico, a gente resseca uma parte do estômago, principalmente na pequena curvatura. E aí, a gastrostomia fica junto com a peça. E não importa se eu fiz ou não, tá bom? Então, é, está errada porque a banca queria que a gente colocasse jejunostomia. Eu posso fazer gastrostomia? Posso. Posso sim, é, e, e é um padrão inclusive em grandes centros no Brasil, tá bom? Mas é, na maioria é, dos serviços, né? E, e, e classicamente se for pegar os shapes, inclusive, tá lá escrito jejunostomia por causa desse problema da gastrostomia, beleza? Alternativa C: a indicação de radioquimioterapia neoadjuvante. Poxa, não sei, né, pessoal? Será que é neoadjuvância ou uma quimio definitiva? Isso vai depender do estadiamento. Então, se o paciente for um T3, T4 ou N positivo e eu tenho chances de cura desse paciente, eu vou fazer uma quimio-radioterapia neoadjuvante, como o protocolo CROSS, né? o protocolo CROSS que mostrou benefício tanto para adenocarcinoma, mas principalmente para carcinoma espino celular. Agora, se o tumor, por exemplo, invade a via aérea, invade a horta ou invade a coluna torácica, eu não vou fazer uma quimiorradioterapia radioterapia eu vou fazer uma quimio-radioterapia definitiva. Ou em alguns casos, o paciente não tem performance para fazer é, rádio, ou tem invasão maciça, que eu tenho medo, eu estou autorizado de, de aumentar a fístula, por exemplo, com a via aérea, eu posso, eu estou autorizado pelos guidelines mais recentes, fazer inclusive só quimioterapia. Inclusive, se esse paciente tiver metástase à distância, eu também posso fazer só a quimioterapia. Então, o que vai me indicar se eu vou fazer quimiorradioterapia na adjuvante ou não vai ser o estadiamento. Tem uma alta chance de fazer na assim sim, mas vai depender do estadiamento. Então, a alternativa C também está parcialmente errada, assim como a alternativa A, que está parcialmente incompleta. tá? E a alternativa D, realizar broncoscopia, essa daí está certa. Né? Lembrar que para todos os sexos, a gente faz é uma broncoscopia. Conhecendo a banca, a gente já imaginou que a alternativa que liberaria o gabarito é a alternativa B, mas cabe recurso, tá? cabe recurso por tudo isso que eu expliquei para vocês. Aqui, um breve resumo né, das neoplasias de esôfago, acho que o que é mais importante a gente pontuar é, são os principais fatores de risco para o carcinoma espinocelular tem que lembrar de tabagismo e etilismo e a calásia, tá bom? Diferentemente do, é, do adenocarcinoma, que os principais fatores de risco são obesidade, refluxo, né, ou barret, megaesôfago também, né, a calásia também é um fator de risco para adenocarcinoma, mas principalmente para carcinoma espinocelular. e tabagismo também é um fator de risco para adenocarcinoma, mas principalmente para carcinoma espinocelular. O estadiamento deve ser completo, igual a gente já conversou, tá? Com tomografia de pescoço, tórax, abdômen e pelve, PET-CT, laringo, broncoscopia. Se for um SEC, adenocarcinoma, não precisa porque os tumores são mais gestais, tá? E o tratamento vai depender do estadiamento completo. Eu não consigo presumir qual vai ser o tratamento se eu não tenho estadiamento completo antes desse paciente. Mas, de qualquer forma, é, a banca dificilmente, a gente conversou bastante que dificilmente vai aceitar algum tipo de recurso, né? Muito por causa da jejunostomia, mas a gente pode ajudar vocês, a gente está aqui para isso, tá? Mas é mais incorreto mesmo, conhecendo a banca, se uma, No Enari já caiu uma questão muito similar, ano passado, inclusive, se você fez a prova do Enari, a resposta era a jejunostomia, um tumor muito similar... E ele colocava gastrostomia nas alternativas, ele não aceitou gastrostomia, uhum. tá bom? Uhum. A ah, alternativa B está mais incorreta. Então, alternativa B incorreta com muitas ressalvas. Beleza? Tudo bem, Henrique? Tudo bem, tá certo mesmo. Muitas ressalvas mesmo e. Mas é, é isso como o Filipão explicou. Acho que o legal para aprender aí é sempre a diferenciação de SEC e adenocarcinoma, que não era o foco da questão, mas que cai muito nas provas. Então, se você quiser revisar alguma coisa, essa diferenciação de fatores de risco, estadiamento, é legal para as próximas provas que estão para vir. Certo. Próxima questão, uma outra clássica do PSU, que cai no R1, cai no R+, cai sempre, e é de gasometria. Não vou me estender, então. Antes de eu começar, então, o Felipão viu uma pergunta da Vitória, que é a nossa grande aluna. Já passou no SURSE, já passou no sei aonde. Já tá aqui de, de férias só, porque já garantiu as que vagas ela dela, né? Onde ela quer. Mas ela está aprendendo, ela é uma aluna muito boa. Manda e aí, Felipão. A Vitória perguntou assim: como de tronco celíaco é ressecável? Não, né, Vitória? Não é. é isso, principalmente para metástases linfonodal, no Down, né? Então tem que lembrar. Que a linfadenectomia do tronco celíaco, né? Cadeia e gástrica esquerda faz parte da cirurgia do esôfago. Então a gente liga a gástrica esquerda na origem, faz linfadenectomia do tronco celíaco, cadeia 9, faz linfadenectomia da tela hepática comum, 8A. A gente faz uma linfadenectomia ampla, 11P, né? Da esplênica proximal, da região do tronco celíaco, sim, tá bom? Então se a gente tem métalinfo para pro tronco celíaco, apesar de muito, muito raro, não é. E tá? Faz parte da cirurgia, a gente indica a cirurgia curativa aí. Se o paciente ia fazer neoadjuvância, obviamente, mas depois a gente vai fazer uma cirurgia curativa para ele. Excelente, muito bom. A próxima questão, gasometria, tá? Tinha que lembrar. Então, assim. Questão mais para prova de R1 ou de clínica, né? mas é importante a gente saber gasometria arterial e tem que saber interpretar os resultados da gasometria. E aqui está o passo a passo certinho para a gente nunca mais esquecer. Primeiro passo que eu vejo numa gasometria: se é acidose ou alcalose. O paciente tinha acidose. Segundo passo na acidose: ver se é respiratória ou metabólica. Na alcalose também, né? Mas na acidose: se é respiratória ou metabólica. A acidose era metabólica, porque o BIC estava muito baixo, tá? Oh, meu Deus, tá me confundindo o passador aqui. Beleza, descubro, entendo que é metabólica. Depois disso, se eu divido em metabólico ou respiratória, as duas eu tenho que ver se o distúrbio está compensado. E aí tem aquele cálculo: BIC vezes 1,5 mais 8, mais ou menos 2, ou o PCO2, né? 13 vezes 1,5 mais 8. Tem que saber a compensação. Era uma acidose metabólica, mas estava descompensada, vamos dizer assim, né? E por último, você calcula o ânion gap, quando é uma acidose metabólica. O ânion gap, você tem que lembrar, sódio, bicarbonato, mais, menos 108, uma conta doida. Você calcula se o onion gap está aumentado ou não, tá? Tá aí o passo a passo, tá aí os valores, tá aí a continha da questão. a resposta era acidose mista, o onion gap aumentado. Quem for fazer prova do PSU Minas, tem que decorar como interpretar a gasometria arterial, porque cai todo ano uma questão de gasometria arterial. Vai cair de novo. Então, decora a gasometria arterial para a PSU Minas, tanto R1 quanto R+. Qualquer coisa do PSU, você vai decorar a gasometria, porque sempre está presente. Certo. Próxima questão. Questão que também deu um pouco de polêmica, até a gente entender o que estava acontecendo, mas realmente uma questão legal. Né, sobre hidratação venosa no pós-operatório. E o que, que a gente precisa saber de conceitos antes de responder a questão? Duas principais coisas. O que, que é fluido de reposição? Que é fluido para compensar perda. Perda intraoperatória, sangrou muito. Perda para o terceiro espaço, teve edema, teve extravasamento. Perda urinária, se está com sonda vesical. Perda trato gastrointestinal, se está com sonda nasogástrica. Dreno perda de dreno. Perdas associadas à cirurgia, ao remite. Perdas. Você faz fluidos de reposição. Ringer lactato, soro fisiológico, aí varia. Agora, também existem os fluidos de manutenção, que eles querem manter uma hidratação, mas, mais do que isso, querem evitar catabolismo para quem não está comendo ainda, né? O aporte de glicose não é o suficiente para evitar distúrbios, ácido base. E às vezes até distúrbios eletrolíticos, a gente acaba repondo eletrólitos, né? É para isso que servem os fluidos de manutenção. Qual o objetivo dos dois fluidos? Manter perfusão tecidual, manter aporte calórico, deixar o paciente bem. E a gente geralmente faz essa reposição guiada por marcadores. Cada vez mais a gente quer usar marcadores e parâmetros clínicos para guiar a reposição. O lactato, o base excess, a saturação central, a condição clínica do doente e varia também, obviamente, quanto à perda sanguínea, instabilidade, os critérios do caso, tá? Mas olhando as alternativas, realmente a letra A era melhor. Por quê? Porque a hidratação venosa não é indispensável para a cicatrização das anastomoses. Hidratação oral também pode ser o suficiente. O débito urinário que pode ter pego um pouco algumas pessoas, ele não é bom, não é o melhor para o pós-operatório. Porque o paciente no pós-operatório pode estar em remite, pode estar com hormônio antidiurético aumentado e retém a água. E aí a diurese vai ficar baixa. Mas isso não quer dizer que ele, que ele está grave, que ele está mal. E nem que ele está com disfunção renal aguda, porque ele está com oligúrico. Não é o melhor parâmetro no pós-operatório. tá? E na letra D também está errada, porque a hidratação venosa não é necessária na maioria dos pacientes você pode fazer um monte de procedimento do trato digestório e da água via oral para o paciente no dia seguinte, dependendo, obviamente, caso a caso, tá? Portanto, é legal lembrar esses detalhes, mas ver que realmente a letra A estava certa, porque a reposição oral é a melhor sempre que possível. E a gente faz uma conta mais ou menos de 1,5 ml quilo hora e dá 30 ml quilo, tá? E as outras são erradas, como a gente comentou. Algum comentário sobre essa questão, Felipão? Não, a gente discutiu bastante ontem, inclusive, é. É, você comentou bem, é uma questão interessante, né? Porque a, a diurese durante o, o pré-operatório né? O pós-operatório imediato, ela não é tão fidedigna mesmo, né? Lembrando que, inclusive, pode ter perda de água para terceiro espaço, o paciente fez laparotomia, torcotomia, ele perde muita água para o terceiro espaço, não necessariamente ele está oligúrico, porque ele não está urinando meio ml quilo hora, tá? Então... É, não é confiável e também tem liberação de ADH, como você explicou, pelo remite com os hormônios, caiu inclusive em outras provas. Sim, então, se remite pessoal, é tema quente. o pessoal assistiu as nossas correções previamente, viram né, é, é, essas questões de remite, de ADH, acho que foi na FAMERP que caiu do ADH, inclusive, tá? Então, é, é um tema importantíssimo, tema quente, mas questão que tinha que ter uma malícia é. para acertar. Tinha que estar esperto, tinha que saber alguns detalhes. A próxima, a gente também ficou pensando, porém, eu achei uma, uma, uma legal, uma questão legal, uma questão que também é tema quente, que é antibiótico-profilaxia no perioperatório. E ele jogava várias afirmações e você tinha que escolher a correta. Excelente. O que a gente tem que saber da profilaxia antibiótica? A gente tem que saber que o objetivo dela é diminuir a chance de infecção do sítio cirúrgico. Outras infecções não têm relação com ela que a gente faz 30 a 60 minutos antes da indução anestésica, geralmente na indução anestésica, antes da incisão cirúrgica, né? 30 minutos antes da indução, 60 minutos antes da incisão, um pouquinho antes. E que a gente faz uma dose e só repete caso o paciente tenha uma cirurgia muito longa, passe o tempo da meia-vida da droga, tenha sangramentos, e aí você pode manter por mais um pouquinho no pós-operatório. Algumas fontes falam até 24 horas ainda é profilaxia. É discutível? É discutível. Mas é profilaxia, não é para estender isso por muito tempo, né? São doses apenas para ajudar a prevenir a infecção do sítio cirúrgico. E lembrando que o melhor método, a melhor coisa para se fazer corretamente para evitar a infecção do sítio cirúrgico é a correta antisepsia, sepsia da equipe médica, do paciente, dos materiais. Tá? Porque a letra C tá certa, então, porque a gente tem que fazer antibiótico profilaxia em pacientes de alto risco para infecção de ferida operatória. Ou pacientes que vão fazer cirurgias contaminadas, potencialmente contaminadas, ou pacientes que têm alto risco e, se tiver infecção de, de ferida operatória, evoluem mal. Um diabético descompensado, um imunossuprimido, um paciente que vai fazer uma cirurgia cardíaca, uma neurocirurgia. É bom fazer antibiótico para esse paciente. Tá? A letra A tá errada. Por quê? Cefalotina é pior que cefazolina, tá? A meia-vida plasmática da cefazolina é melhor e a cefazolina é a escolha. Doses de antibiótico podem ser feitas no pós-operatório até no máximo 24 horas em discussão com alguns autores. Letra C, perfeito. E letra D. Não, porque cirurgia infectada já está em tratamento, já está com antibiótico-terapia. A profilaxia não vai servir, não vai adiantar, porque eu já estou dando um antibiótico maior lá e já tem maior risco de infecção. O Pedro perguntou, não depende mais do tipo de cirurgia? Depende mais do tipo de cirurgia, sim, mas depende também do paciente, tá? Perfeito, Pedro. Só cuidado, porque é prova-teste e é... tem que entender o que a banca quer. Mas olha só, isso, né? ele não excluiu isso. Perfeito. Sim, a gente precisa saber isso aqui, vamos aproveitar o gancho. A gente tem que classificar as cirurgias para entender o risco de infecção de ferida operatória. Cirurgias limpas, não traumáticas, sem infecção, sem quebra de técnica, ambulatoriais, eletivas, um cisto, por exemplo, são cirurgias com baixo risco de infecção. Geralmente a gente não faz antibiótico profilaxia. Mas agora, se vai por uma prótese, se é uma cirurgia oftalmológica, neurocirurgia, cirurgia Cardíaca, ou é um paciente de alto risco, é bom fazer o antibiótico profilático para a gente não ter essa infecção de sítio cirúrgico. Cirurgias limpa contaminadas, potencialmente contaminadas ou contaminadas, aí a gente gosta de fazer a profilaxia. E a infectada já está tratamento, tá? Portanto, o gabarito é sim letra C, porque o paciente diabético descompensado tem alto risco de infecção, a gente quer fazer o máximo de coisas para prevenir essa infecção. E por que cefalotina é pior? Porque a gente pode sim fazer um pouco mais de dose e porque infectada precisa de tratamento. Agora, depende mais do tipo de cirurgia? Sim, mas depende também do tipo de paciente. Também, entendeu? Ele não excluiu uma ou outra. Cuidado quando é prova teste, cuidado com a pergunta, porque a gente sabe bastante, realmente a gente estuda muito, só que não pode se confundir. Certo, Pedro? Boa pergunta, né? Você está certo, mas a prova também está certa, entendeu? <laughs> Questão legal para gente revisar o assunto. Próxima questão. Essa é uma questão de idoso, de fisiologia, mas é uma questão que na minha aula de populações especiais e de trauma no idoso, a gente acaba falando. E apesar dele falar de cirurgia em idoso, você pode é, meio que adaptar isso né, para trauma em idoso, porque toda cirurgia é um trauma. E ele fala que idoso está operando muito mais que com a idade a demanda metabólica muda e o idoso precisa de mais ajuda, e ele quer saber as alterações fisiológicas do envelhecimento. Pensa assim. O Filipão falou da outra vez, né, Filipão? O idoso tá tudo mais difícil, né? Tudo mais fraco. Tudo é mais demorado, porque ele tá mais frágil. E você vai lendo as opções e vai vendo que realmente todas estão ao contrário do que seria no idoso, menos a letra D. O sistema renina angiotensina aldosterona está mais fraco, está diminuído, né? A atividade dele é mais devagar. A creatinina não está aumentada, inclusive em idoso por causa da perda muscular, da perda das funções, geralmente a creatinina é menor. Ah, mas idoso tem muita disfunção renal. Tudo bem, mas aí é uma doença, né? A creatinina significativamente aumentada em idosos como um todo? Não, geralmente é diminuída. Em geral, aumentam as respostas das catecolaminas, não ao contrário, tem diminuição da resposta às catecolaminas e sim o espaço morto fisiológico pulmonar é maior. O idoso tem mais dificuldade, né, de troca gasosa, de ventilação é mais fraco o pulmãozinho do vovô. Portanto, o gabarito aqui letra D também. Lembrando de alguns detalhes das alterações fisiológicas do envelhecimento do sistema respiratório, como a gente comentou, o volume residual, o espaço morto aumentam, a capacidade vital diminui. O endócrino metabólico, o ADH responde menos, o cortisol também tem menos, a aldosterona é menor a resposta. O sistema nervoso tem menos tônus adrenérgicos, a reação de luta ou fuga do vovô ou da vovó é menor. Então tudo é menor. E o que é ruim é maior, certo? Enfim, questãozinha de fisiologia, de idoso, cirurgia. Uma questão ok, né? Que dava pra ir no, no bom feeling aí pra responder letra D. Próxima questão. Questão 12. Questão legal também. Mais uma questão de pele operatório e de profilaxia de TVP. E aí ele fala que trombomoléia trombo venosa é grave, tem TVP e tem TEP. TEP pode matar. Paciente internado tem TEP e morre. Show. E nós precisamos fazer, avaliar profilaxia de TEP-TVP nesses pacientes. Perfeito. Todo paciente que vai internar. Tem que fazer risco para ver TEP TVP. E quem vai operar também, né? E eu preciso classificar esse paciente em baixo, moderado ou alto risco, como a gente comentou. Existem vários fatores de risco. E você também vai analisando as alternativas para entender o manejo. A idade, isoladamente, não é fator de risco. É. Score de Caprini, score de pádua, quanto mais idoso, mais ponto. Tem mais risco para TEP TVP. A profilaxia medicamentosa é feita exclusivamente com heparina de baixo peso molecular. Não. Paciente de baixo risco ganha só profilaxia mecânica, nebulação, fisioterapia. Prof... Pacientes de médio e alto risco ganham profilaxia mecânica e química ou medicamentosa. E essa profilaxia medicamentosa pode ser feita com qualquer heparina. Pode ser feita até com anticoagulante oral. Hoje em dia os, anti... os novos anticoagulantes estão querendo pôr eles como com quimioprofilaxia e pode. Tem um monte de estudo saindo nessa área. Então, não é exclusivamente com a heparina de baixo peso, não. Tá? Letra C é legal. E é um conceito que a gente tem que saber. Que os pacientes ortopédicos são de alto risco. Sim. Cirurgias ortopédicas são de alto risco para a TEP-TVP. Inclusive... Mesmo depois da alta, esses pacientes têm risco maior de TEP TVP. Porque foi uma cirurgia no osso, porque ele vai ficar imobilizado, porque ele vai ter restrição de movimento. Esses pacientes geralmente vão com quimioprofilaxia estendida para casa. Assim como os pacientes oncológicos também são de alto risco, também às vezes ganham profilaxia química por um mês, às vezes em casa, tá? E a letra D. Tá errada, por quê? Porque paciente de alto risco é lógico que se beneficia de método mecânico. Ele vai ganhar o método medicamentoso químico? Vai. Se beneficia do químico? Sim. Mas o mecânico não? Lógico sim, os dois, tem que ser os dois. Cuidado com o não, com o cinco, nunca, com sempre, correto, incorreto. Essas provas, apesar de curta, é cansativa, porque você tem que prestar muita atenção no português também para não se confundir. Beleza. Lembrar da tromboproflaxia, lembrar de definir os riscos, baixo, moderado e grave, definir se eu vou fazer mecânica ou química e mecânica, tá? E avaliar sempre muito bem os pacientes. E lembrar que paciente ortopédico e oncológico é de alto risco, portanto, a gente tem que às vezes estender a quimioprofilaxia. Gabarito, letra C. Muito bom, vamos para a próxima questão. Estamos acabando as questões repetidas. Essa questão eu achei muito legal, boa, muito difícil, para o R ok. Ainda caiu no R1, achei sacanagem. E é uma pegadinha, né? Por quê? É uma mulher de 54 anos que vai na podóloga e vê uma lesão enegrecida no pé esquerdo com cerca de 2 centímetros de diâmetro. E ela não tinha essa lesão um ano atrás. Bom, ela tem 2 centímetros, tem crescimento, é enegrecida, tem o ABCD do melanoma. É uma suspeita de melanoma aqui. Beleza, essa, até essa parte a gente consegue acreditar. Exclui a letra D, né? E aí sobra A, B e C. Eu considero como possível melanoma. E aí você lembra, do decoreba da aula, que quando tem um melanoma, a primeira conduta é biópsia excisional marginal. Manda pro patologista, avalia Breslau, ulceração e completa o estadiamento. Aí você procura essa resposta. E você lê a letra A e vê que está errada, porque eu não vou fazer margens amplas, eu não vou fazer linfadenectomia inguinal de cara, eu preciso de estadiamento primeiro. Aí você lê a letra B e vê que está escrito biópsia incisional ou excisional. E aí você fala no Henrique, falou ok, que é excisional, não gostei da B. Mas aí você letra, lê a letra C e vê que ele já está mandando ressecar as margens e fazer pesquisa do linfonodo sentinela, que é pior. Não se faz isso aqui antes do Breslow, antes do estadiamento, antes da confirmação de melanoma. Então você risca a letra C, porque a pesquisa do linfonodo sentinela é só se o Breslow for maior que 0,8, se tiver ulceração ou achados de risco. E a letra D você riscou porque não vai fazer a ablação da lesão. E agora? E o gabarito é realmente letra B. Porque qual que é a pegadinha? E estava lá na aula. Que a biópsia incisional ou a biópsia por punch pode ser aceita em casos nos quais a lesão primária não consegue ser adequadamente ressecada por biópsia excisional. É uma planta do pé que é dura que você não consegue fechar primário, é uma lesão muito grande que você vai ter que fazer uma amputação. É uma lesão na cabeça que você não vai conseguir também fazer uma ressecção adequada? E aí você pode, pode começar com biópsia incisional em casos de exceção. Questão difícil, justa e boa, em que nós vamos de letra B. Porque você pode sim fazer incisional em alguns casos. Talvez o caso dela, avaliando ali na hora, o exame físico, você vendo que é grande, a lesão não vai dar para fechar, você pode discutir incisional primeiro. E as outras estão erradas, como a gente discutiu. Beleza. Próxima questão. Questão 14. Essa aqui é do Felipão, ele vai querer comentar. É uma questão boa também, né? Que pede a errada. Tem que tomar cuidado com isso, ou incorreta. Manda bala, Felipão. Questão aí de cirurgia bariátrica, né? Uma questão clássica, vamos ver. Então, tem tá uma mulher de 32 anos, que é vencida de 42, que apresenta unidades de hipertensão, dislipidemia esteatose hepática, diabetes médicos. Tipo 2, difícil controle. Está em uso de insulina há dois anos. Foi encaminhada para tratamento cirúrgico da obesidade, liberada pela equipe multidisciplinar. Em relação ao tratamento cirúrgico dos pacientes, está em alternativa incorreta, alternativa errada. A dosagem pré-operatória de do peptídeo C é preditor da melhora do diabetes no pós-operatório. Verdade, né, pessoal? Verdade. Então, o que a gente tem que lembrar? A gente tem que lembrar que o peptídeo C está relacionado aí com a reserva pancreática. Né? Então, tá muito relacionado com a produção de insulina. Se o pâncreas produz peptídeo C, a gente dosa o peptídeo C para ver a, dosa, a produção de insulina do pâncreas. Se a, a dosagem de peptídeo C está alta, quer dizer que se pâncreas ainda produz insulina. Se o peptídeo C está baixo, quer dizer que o pâncreas já falhou. O paciente não produz mais nada de insulina. E aí, não adianta eu operar, a cirurgia metabólica desse paciente fazer um bypass para esse paciente porque mesmo diminuindo a, a resistência periférica à insulina, né, aumentando o GLP-1, é, etc. Esse pâncreas não é mais capaz de produzir insulina, tá bom? Então realmente verdade. Então peptídeo ser bom quer dizer que o, o pâncreas tem reserva para produção de insulina e ele vai ser um bom respondedor à cirurgia metabólica ele vai controlar melhor o diabetes no pós-operatório. Se esse paciente não for, não tiver o peptídeo C alto, tiver baixo, quer dizer que esse pâncreas não produz mais insulina direito. Então, mesmo pós bypass, esse paciente vai continuar precisando muito possivelmente a tomar, a aplicar insulina exógena. Beleza? Então, a alternativa A está corretíssima. Alternativa B que estava errada, porque ó, a exclusão do duodeno não afeta a absorção de proteínas. Falso, né pessoal? Tranquila. Então o bypass justamente por isso, né? O bypass é uma cirurgia desabsortiva. A gente tem que lembrar que quando a gente exclui o duodeno do trânsito, eu tenho uma menor é, é, uma menor digestão de proteínas, porque as enzimas pancreáticas elas entram em contato com a, a, a proteína mais tardiamente, né? Então lembrar que a digestão de proteína começa realmente no estômago pela pepsina, mas a grande maioria da digestão acontece no duodeno em jejum, principalmente por causa das enzimas pancreáticas. E é verdade, quando eu excluo o duodeno, por exemplo, eu faço um bypass, que a comida só vai entrar em contato depois de percorrer mais ou menos um metro de alça alimentar, e as enzimas pancreáticas também percorreram um metro de alça bili-pancreática. Então você vai encontrar, entrar em contato depois desse, dessa, dessa distância, né? Tem prejuízo na absorção de proteína. Por isso que o bypass, por exemplo, é considerado uma cirurgia desabsortiva. Tá bom, pessoal? Então a alternativa B estava errada, uma questão tranquila. C. Deve ser indicada a realização de cirurgia Bypass gástrico e Y de rua, Verdade, né, pessoal? Por que, que eu vou indicar um bypass e Y de rua aqui? Porque o paciente tem uma síndrome metabólica muito exuberante. Esse paciente tem diabetes. E a gente tem que lembrar que pacientes diabéticos respondem melhor ao bypass. Porque o bypass é uma cirurgia metabólica. Obviamente que gastrectomia vertical, o paciente tem melhora de diabetes? Sim. Mas o bypass o paciente melhora muito mais porque tem um maior aumento de lp 1 principalmente, tá bom? Tanto que, na aula, eu explico para vocês. A indicação no Brasil de eu fazer uma cirurgia metabólica, ou seja, indicar o bypass para pacientes obesidade grau 1, MC entre 30 e 35, com diabetes tipo 2 descompensado, mas ainda com reserva pancreática. Essa é uma indicação legal no Brasil que a gente está autorizado a fazer, tá? Então, o bypass é como uma cirurgia metabólica. Esse paciente aí tem uma síndrome metabólica super exuberante, tá? Então, real, realmente, o bypass é a cirurgia de escolha para esse paciente. E a alternativa D também era correta, né? Que podem ocorrer deficiências de ferro, folato, vitamina B12, vitamina D no pós-operatório. Verdade, né? Principalmente o bypass que é uma cirurgia desabsortiva, eu posso ter carência de ferro, ácido fólico, vitamina B12, vitamina D, vitamina A. Por isso que eu acabo repondo aí muitas vitaminas no pós-operatório para o resto da vida. Lembrando que o bypass tem um efeito desabsortivo importante e é pior essa desabsorção, essa deficiência de vitamina e ferro, quando comparado com a gastrectomia vertical, mas que também pode ter, tá? Então, o paciente é, que fez cirurgia bariátrica deve ser acompanhado o resto da vida, principalmente por profissionais é, capacitados, principalmente endocrinologistas, né? O cirurgião também pode fazer esse acompanhamento, o hospital das clínicas, por exemplo, quem faz esse acompanhamento é o próprio cirurgião, a equipe da cirurgia que operou esses pacientes, tá bom? Uh, de conceito importante dessa, dessa, desse tema, né? Eu quero comentar rapidamente com vocês duas coisas, as principais indicações da gastrectomia vertical, né? Lembrar que a gastrectomia vertical é uma cirurgia restritiva, mas que tem um efeito... Muito importante também de entre hormônios né? tanto em diminuir, GLP, eh, diminuir grelina e aumentar GLP-1 em peptídeo Y, né? grelina que é o hormônio da fome diminui, diminui produzido pelo fundo gástrico, mas uma indicação muito importante dessa cirurgia é para aqueles pacientes extremos de idade, ou muito jovem ou muito idoso, que eu não quero ter um efeito desabsortivo muito exuberante, ou porque o paciente tem uma vida toda pela frente, ou porque ele pode ter piora de osteoporose e outras doenças se ele tiver um efeito desabsortivo quando ele é idoso, tá? Pacientes com cirrose, por exemplo, paciente com cirrose cheio de A, por esteato hepatite, né? Eu posso indicar uma gastrectomia vertical bypass, uma cirurgia é, um, um pouco mais difícil, tem um maior risco de sangramento, tá? Pacientes que usam medicações que dependem de absorção intestinal, também eu posso indicar gastrectomia vertical. E por fim, que é um protocolo, né? Pacientes com hérnia, é, incisional gigante, que é a parte do Henrique, que precisa emagrecer no pré-operatório, muitas vezes a gente acaba fazendo uma gastrectomia vertical para depois operar a hérnia desse paciente. Uma contraindicação a gastrectomia vertical, paciente com refluxo, porque é mais ou menos aí 30% a até 60% dos pacientes podem piorar, né, ou desenvolver refluxo no pós-operatório de gastrectomia vertical, justamente porque aumenta a pressão no tubo gástrico, né? E aí esse paciente tende a refluir mais, a ter mais refluxo. Então, uma contraindicação paciente com refluxo e uma complicação da gastrectomia vertical também é a doença do refluxo gastroesofágico. Já a indicação mais clássica do bypass, aqueles pacientes que têm um MC um pouco maior, né, obesidade grau 3, né, ou até um super obeso, um MC, obesidade aí, um MC acima de 50, eu posso indicar um bypass porque ele tem uma maior perda de peso sustentada ao longo do tempo. Tá? Pacientes com diabetes, porque é uma cirurgia é, metabólica mesmo, controla melhor o diabetes. E todas as outras indicações a gente vai acabando, acabar pesando... É risco-benefício da cirurgia, é uma cirurgia muito segura, né? E aí discutir caso a caso com o paciente, tá? Lembrar que o bypass é uma cirurgia anti-refluxo e muitas vezes para os casos que eu desenvolvi refluxo pós-gastrectomia vertical, eu transformo uma gastrectomia vertical em um bypass. Lembrando que o bypass é tem algumas complicações que a gastrectomia vertical não tem, principalmente o risco de hernia interna, né, tanto no espaço de Peters quanto na brecha mesentérica e maior incidência de hipovitaminose e anemia. Beleza, pessoal? Uh, a questão então, a alternativa incorreta era a alternativa B, justamente como a gente explicou, né, o desvio do trânsito do duodeno, né, do trânsito, é, afeta sim a absorção de proteínas. Beleza? Então, a alternativa B é uma questão tranquila, tenho certeza que vocês foram muito bem nessa questão. Próxima questão, Henrique. Próxima questão, uma questão de trauma, uma questão legal, que é de um tema recente, né, novo, que está na moda e que confunde muito. Existem muitas questões de prova que confundem que cabe em recurso e que os alunos ficam perdidos. Essa aqui não. Essa é um bom exemplo, é uma questão legal, bem feita, tá? Por incrível que pareça. Porque ele deixa muito bem claro o que está acontecendo. Não abre margens para discussões. A gente está falando aqui do X-ABCDE, que entrou nas novas edições do pré-hospitalar, tá? É um idoso que sofreu um trauma grave e o SAMU chegou para resgatar ele no pré-hospitalar. Ele estava torporoso, de espineico hipotenso e tinha, ele deixa muito bem descrito, amputação traumática da coxa com sangramento arterial ativo em jato da artéria femoral superficial. É um sangramento exsanguinante. É um sangramento exsanguinante. O paciente está no pré-hospitalar. E ele ainda pergunta, considerando o atendimento pré-hospitalar ao trauma, não é a TLS, não é atendimento hospitalar, é o pré-hospitalar só. Qual a conduta emergencial a ser tomada para evitar a morte do paciente? No pré-hospitalar, antes do ABCDE do trauma, eu tenho que, em segundos, rapidamente, avaliar o X-ABCDE, que veio depois da famosa moratona de Boston, lá, que o, o cara atirou em um monte de gente, um monte de gente morreu sangrando, e, o, e os pré-hospitalar estavam mais priorizando a via aérea, só que a via aérea não estava obstruída e eles reformularam o pré-hospitalar para o X da BCDE. Por quê? O sangramento exsanguinante mata antes da via aérea. E o sangramento exsanguinante eu controlo em segundos. Eu ponho um torniquete, ponho uma compressão em fachamento e acabou. Eu vou para o ABCDE e vou para o transporte rápido e com segurança. Portanto, em sangramentos exsanguinantes no pré-hospitalar, eu faço X ABCDE. Quando o paciente chega no hospital, ele já tem esse controle temporário feito pelo pré-hospitalar. Ele já tem lá o torniquete. Ele já tem lá a compressão. Eu vou fazer o ABCDE do trauma. E pronto. Ah, mas e chegar no hospital com sangramento é sanguinante? Tá, aí ou ele tomou um tiro dentro do hospital, ou o pré-hospitalar não fez o torniquete. Aí é brigar muito, aí a gente vai ter que ler a questão para entender o que está acontecendo. Mas no pré-hospitalar é X, ABCDE, e no hospitalar é ABCDE. Portanto. Aí o gabarito é a letra D. Questão muito legal, bem feita e que fala do X da BCDE. A partir da nona edição do ATLS, do ph a gente tem que lembrar do X no pré-hospitalar para controlar a hemorragia sanguinante temporariamente e logo depois voltar para o ABCDE do trauma, avaliar a via aérea, avaliar a respiração e aí sim avaliar a circulação de novo. Certo, pessoal? Questão legal, questão boa, que eu gostei. Agora. Depois da questão 15, em que a gente fala realmente disso, a gente começa realmente com a prova do PSU Minas do R, que são questões que não caíram para o R1 esse ano. Mas elas se repetem, se trocam, está sempre presente na prova da banca do PSU. A primeira questão é uma questão de juro, e é uma questão que vira e mexe, aparece sim nas provas de juro, que é uma complicação da cistoscopia, né, ou da RTU, de pacientes que estão fazendo procedimentos endourológicos, que você fica irrigando com água destilada, né. E aí o que acontece? Ele pode evoluir com intoxicação hídrica e aí ele pode ter agitação, confusão mental e convulsões. A primeira conduta qual que é? Parar o procedimento, esvazia, tira a água, esvazia, para o procedimento e chama o anestesista, tá? Mas o que é correto afirmar também? Que você deve sim fazer tratamento com solução NaCl3%, tá? Para repor aí o sódio, para tentar tratar essa intoxicação hídrica. Você não vai esperar exame laboratorial para tratar, o paciente está grave. Não ocorreu mielinólise pontina. O que, que é mielinólise pontina? Vamos lembrar, prova de clínica, né? Mielinólise pontina é quando você corrige abruptamente quadros de hiponatremia crônica. Isso é mielinólise pontina. É meio que entre aspas e atrogênico, tá? E não é hipernatremia, e eu não vou usar diurético, pior ainda. Tudo bem? Vamos lembrar da intoxicação hídrica. Quando eu estou fazendo RTU com alça monopolar e uso água, uso soro fisiológico, não dá, né? Pior. Porque dissipa energia e porque pode fazer intoxicação. Ele absorve e faz hiponatremia dilucional, náuseas, vômitos, confusão mental que o paciente teve. Se a cirurgia demora muito, se é um homem idoso, você usa muito, pode acontecer isso. Qual o tratamento? Idealmente, cloreto de sódio 3% em casos graves e parar o procedimento, tá? Portanto, letra B é a resposta dessa primeira questão de uro de intoxicação hídrica. Próxima questão. Questão 17. Essa questão é uma das mais clássicas de todas... De cabeça e pescoço. Menino de 10 anos foi para o cirurgião. Nódulo na região cervical anterior móvel a movimentação da, da língua. Manobra de cistron. E aumentou nos últimos dias. Pode ter infectado. É uma lesão cística, anecoica, fina e regular. Na linha média, à direita, na topografia do oscioide. É... Gente, isso aqui não tem como discutir, né? É ducto de tiro. É cisto do ducto tireoglosso. Ele ainda fala. É cisto do ducto tireoglosso. Ele ainda fala. E aí, qual é o tratamento? Qual é o tratamento do cisto do ducto tireoglosso? Cirurgia do cistrunc. Eu tenho que fazer tratamento cirúrgico. Nesse caso, vai ser ressecção do cisto e todo o trajeto até o forame cego e o ocioide. E tem que tirar a porção central do ocioide. Porque é uma malformação congênita. Se você não tira tudo, ele reforma. tá? Não é antibiótico. Não é. é uma doença que vai ser resolvida e não é também é, a região da cartilagem tireoide que a gente vai ressecar. Portanto, aqui, gabarito letra C, tá? O Pedro perguntou, após parar o procedimento, na questão anterior, né, na questão 16, a primeira conduta não seria tratamento de suporte? Seria, Pedro, seria tratamento de suporte. Só que não tem a opção né, de tratamento de suporte aqui, né? A gente não vai esperar exame laboratorial. Não vai dizer que é minha pontine pontina e nem que é hipernatremia. Portanto, agora vamos considerar usar cloreto de sódio, sim. Óbvio que eu vou dar suporte? Vou também fazer suporte, né? Vou chamar o anestesista, para o procedimento, ver se precisa usar mais alguma coisa. Mas eu vou discutir fazer a solução, tá? Se tivesse opção E, tratamento de suporte, é, ventilação, e drogas sei lá mais o que, você poderia até discutir realmente do duplo gabarito. Mas não tem, então a gente escolhe a melhor. Tá? Que eles quiseram dar a solução. Beleza. Próxima questão: a gente estava falando do cisto do ducto tiroglosso, é um remanescente do ducto tiroglosso. É uma massa cervical central, móvel do glúteo e produção da língua, que é o sinal, a manobra de cistrunc. Eu faço o diagnóstico clínico, posso usar um ultrassom. E a cirurgia é o curativo e tem que ser feita e é a cirurgia de cistrunque, e tem que ressecar o trajeto todo. Esse decoreba aqui para as provas vale muito a pena, porque é rápido e cai todo ano. Gabarito, letra C. Próxima questão, questão 18. Essa me deixou nervoso, tá? Tá certa por motivos de escolher a menos pior, escolher a opção que a banca quer e não brigar com o examinador. Mas é meio desatualizada, tá? É um homem jovem que tá com dor abdominal. E abalamento irredutível na região inguinal direita, com 4 horas de evolução. É uma hernia encarcerada a princípio. A hernia inguinal é encarcerada. Qual é o tratamento padrão para uma hernia inguinal encarcerada? A cirurgia? Hernioplastia inguinal por inguinotomia. Ok, mas ele não põe essa opção para você não brigar. Ele não quer que você peça recurso. Então ele não põe isso. Ele põe outras afirmações sobre a hernia inguinal. E você tem que ir por exclusão também nessa prova do PSU Minas. Não tem jeito. Letra A faz parte da gênese das hérnias inguinais diretas, a persistência do conduto peritoneo vaginal. Indiretas, tá? A direta é pela parede posterior pelo triângulo de Hasseulbach, é uma fraqueza da parede, geralmente mais comum em, em pacientes mais idosos. A indireta é pelo canal inguinal. Aí sim seria a letra A, tá? A letra B. Pode-se tentar a redução do conteúdo após analgesia efetiva. Pode Pode. O ideal é fazer cirurgia, mas você pode internar, fazer uma analgesia boa, reduzir e observar esse paciente por algumas horas, porque como é 4 horas ainda e não tem sinais de estrangulamento, ou ele não fala que tem, você pode. É a melhor opção? Não. Mas enfim, não vamos brigar. A letra C está errada, está desatualizada, mesmo com o sofrimento de alça. Você pode fazer inguinotomia, enterectomia, enteroenteranastomose, reduzir e por tela. Hernoplastia inguinal melhor é por tela sempre. Isso aqui você pode fazer, inclusive, por vídeo, é mais difícil, mas já vi fazer, né? Você pode fazer hernio, hernio, hernia inguinal encarcerada, vídeo laparoscópico. E pode por tela, deve por tela. Raríssimas exceções que você não põe tela são em cirurgias completamente infectadas. Tem fezes na região inguinal, tem isquemia com alça. Podre e pus, aí você discute lavar e fazer um reparo por tecido aí provisório, que vai recidivar depois você opera com tela em outro tempo, tá? Porém, não é proibitivo, pelo contrário, você pode pôr tela, então você risca a letra C. E a letra D tá errada, tá? Porque o mais frequente no jovem é a inguinal indireta, que é lateral aos vasos epigástricos inferiores. O gabarito letra B, que é a melhor opção lembra do encarceramento do estrangulamento lembra do fluxograma de que você pode discutir a redução e observação se o paciente quer se é um paciente de alto risco se não tem nenhum sinal de estrangulamento mas que o ideal é fazer cirurgia ou inguinaltomia ou videolaparoscopia tá e lembrar que idealmente você põe em tela sim e lembrar também da anatomia, né? Direta parede posterior, triângulo de Hasseuba, indireta, canal inguinal, lateral aos vasos epigástricos inferiores. Eles adoram perguntar as diferenças anatômicas da região inguinal. Muito bom, vamos seguir com a questão 19. Essa também deu um pouco de discussão. Só questão minha, né? O Filipão aqui tá nervoso, que ele quer participar, coitada. Ah, ah, mas caiu pouco a gastro, né? É bom quando cai um pouco de tudo, a gente gosta. Enfim, essa aqui também deu um pouco de discussão, mas vamos lá, tinha que seguir o fluxograma, aí você não se confundia. O homem jovem sofreu trauma grave. Está com choque hemorrágico e sem pulso femoral, ou seja, está muito grave, né? Já está hipotenso, eminência, às vezes até de parada já, né? Não fala do pulso radial e do, do carotídeo que a gente tem que ver também. Ele estava agitado, sudoreico e queixando de forte dor pélvica caiu x da bacia sem abertura pélvica, mas tinha fratura sacral espiculada, ou seja, é uma fratura pélvica posterior e o FAST é negativo, ele exclui a lesão abdominal. E agora, o que, que eu faço? É um paciente em choque com sangramento, não é da barriga, não é de outros lugares, porque ele não cita, é da pelve. E aí ele quer saber a medida isolada mais eficaz para controlar o sangramento. E aí que fica um pouco confuso, né? Porque quando tem trauma de pelve, o que, que a gente tem que fazer? Fixação externa da bacia, tamponamento pélvico peritoneal transfusão maciça, reboa, discutir arteriografia, tudo cabe. Só que para esse paciente ele quer saber qual é a melhor, a mais eficaz para controlar o sangramento. Arteriografia com embolização a gente usa para sangramentos arteriais, que são o menor, né, 10% só dos traumas pélvicos tem sangramento arterial, e é mais comum em trauma penetrante ou em pacientes que os outros tratamentos não resolvem, portanto, não é a mais eficaz isolada. Balão intraórtico é temporário, tem muito risco de complicação e não é o que mais eficaz, tá? Não é o mais eficaz. A gente usa em raríssimos casos quando a gente tem disponível nesses pacientes na sala de emergência. Fixação externa da bacia é muito bom. Controla o sangramento em grande parte dos pacientes. Você fecha a pelve. Mas por que que não é a resposta aqui? Porque aqui não tem abertura pélvica. É posterior, é sacral. Não é livro aberto, não é cisalhamento. A fixação externa da bacia aqui não vai ser a melhor. Agora um tamponamento pélvico retroperitoneal Fazer só a incisão umbilical de secar o peritônio, entrar no pré-peritônio, no reto-peritônio, enfiar compressa lá um monte, é a mais eficaz. É o tamponamento pélvico que vai resolver. É uma questão difícil, meio chata, mas é o manejo correto do trauma pélvico. Né? Porque a maioria é venoso. E a gente tem que sempre lembrar de passar o lençol, depois fazer o tamponamento e a fixação. Como é posterior, é sacral, e ele quer saber a melhor o tamponamento pélvico extraperitoneal é o melhor, na grande maioria dos casos. Principalmente nesse que nem a abertura do, do, da pelve tem. Gabarito, letra D, tá? O Nicolas perguntou se a dor abdominal não contraindica a redução. Ah, da questão da hérnia. Pois é, Nicolas, é o que eu tava discutindo, tá? Não contraindica. É pra você ficar de olho. Você pode reduzir. Você vai ter que ficar de olho nesse paciente internado, colher exames, ver se a dor não piora. O, o melhor seria operar. Mas você pode, né? Porque é, uma, é só uma dor leve, ele não fala de peritonite ou outras coisas. Que, ainda mais porque são quatro horas de evolução. É isso, né? e ele, então, ele, bateu ah, tenho... é. ele bateu no horário ali. Ele bateu no horário ali. O paciente tem uma dor, um desconforto abdominal. Ali. É questão ruim, obviamente. Sim. Porque... Mas também existe o um conceito, Nicolas, que é o seguinte: né? é, fica um pouco nublado essa parte. Mas se você conseguiu reduzir, depois de analgesia, a hérnia estava parcialmente encarcerada, É, você discute né? de que né? não estava mesmo, Porque, era que só por dor. É encarcerada que não é uma hérnia re... não é redutível, né? Ponto. Então, assim, a gente fica num limbo. Né? É num limbo, né, que você tem que jogar com bom senso com a prova também. E escolher a menos pior das quatro opções, né? As outras eram muito piores. E aí você jogava junto no time do examinador. É. Mas realmente é uma questão ruim. Tá? A princípio Vamos aprender. Era uma hernia irredutível. Se ela reduziu pós-nalgesia, ela não estava encarcerada. Triste. <laughs> Beleza. Próxima, Felipão, acho que essa é sua. Essa aqui eu achei difícil, hein? mas realmente é não, uma boa questão, questão, né? boa, questão, questão boa. boa. Acho que os alunos estavam bem preparados, não tiveram grandes dúvidas, não. Vamos lá então, paciente de obeso de sexo masculino de 40 anos, tabagista e tilista, com diabetes tipo 2, diagnosticado recentemente, está evoluindo com quadro de dor de gastro em faixa, radiada a dor, só há dois meses, com piora na última semana. Relata a perda ponderal significativa que relaciona com dieta hipoglicemiante. Procurou atendimento hospitalar para se perceber um pouco amarelo. Ao exame físico, foi confirmada icterícia. É, foi foi, é, foi confirmada que terície. É, trazia resultados de ultrassonografia de abdômen total de dois meses atrás, que não evidenciava coletias e o barro biliar. Realizou os seguintes exames laboratoriais, hemogramas sem alteração, PCR com discreta elevação, amilase de base aumentados e aumento de bilirrubinas com padrão colestático. Tomografia de abdômen de pélvis sugere pancreatite de suco com discreta hipotenuação com 2 cm de com 2 centímetros de diâmetro, na cabeça do pâncreas. Então tem um, um nó, uma massa aí, né? um nódulo de 2 centímetros na cabeça do pâncreas e hipoatenuante. Permaneceu internado por uma semana, evoluindo com piora progressiva de icterícia colestática, com bilumina total 19 e queda do PCR. Considerando a provável hipodiagnóstica, qual o exame com melhor acurácia a ser solicitado? Bom, o paciente tem 40 anos, né pessoal? Só que na tomografia ele tem uma lesão hipoatenuante na cabeça de pâncreas. Sempre que a gente identificar uma lesão hipoatenuante na cabeça do pâncreas, que é o local é, é, com maior incidência, a gente tem que lembrar de adenocarcinoma do quital, né? O adenocarcinoma de pâncreas, que é a lesão mais frequente que cursa como uma lesão hipoatenuante na tomografia. Se a lesão fosse é, hiperatenuante, ou seja, contrastava com o contraste endovenoso, a gente lembraria de um tumor no endócrino. Como a lesão é hipoatenuante, fala mais a favor né, de ser um adenocarcinoma. Bom, e ele pergunta como que a gente aumenta a acurácia, né, qual é o exame com maior acurácia. E realmente é a ultrassonografia endoscópica com biópsia, né, com punção por agulha fina. A gente não faz para todos os casos de câncer de pâncreas. Né? Então, por exemplo, esse caso, se é um tumor ressecável, a gente acaba indicando cirurgia para esse paciente. E a tomografia ela consegue estadiar adequadamente o paciente com câncer de pâncreas, a gente faz uma tomografia de tórax, abdômen e pelve com contraste, tá? Se o paciente tem CA19-9 muito estourado, né, é, tem suspeita de carcinomatose, a gente pode lançar mão de uma laparoscopia, isso aqui é, é, fica um pouco duvidoso, mas principalmente porque a gente tem que ver a relação do tumor né, de cabeça de pâncreas com os vasos mesentéricos, principalmente a veia mesentérica e veia porta e a artéria mesentérica superior e a artéria hepática barra tronco celíaco também pode ter relação se tiver invasão dessas estruturas, a gente vai ter que classificar o tumor em ressecável, quando não tem invasão, borderline ou irressecável, beleza? Então, o melhor exame aí realmente é o traço ou a endoscopia com uma PAF. A coluna de ressonância, ela não aumenta a chance, né? não, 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 não aumenta a acurácia no estagiamento diagnóstico de adenocarcinoma de pâncreas, tanto que a gente não faz. Se a gente fez a tomografia, já tem uma lesão hipotenuante na cabeça do pâncreas, a gente não precisa solicitar uma de ressonância A endoscopia digestiva alta para conformar o tumor de papila também não tem nada a ver, né? Porque a lesão é hipotenuante na cabeça do pâncreas, a tomografia já falou isso para gente. E ressonância magnética de abdômen superior é o mesmo raciocínio da colange ressonância. A ressonância não é superior ao. A tomografia quando a gente está falando de tumor de cabeça de pâncreas. Isso é diferente, pessoal, do colângio carcinoma. Se a gente está falando de um colângio carcinoma, aí sim a ressonância magnética tem uma acurácia maior e normalmente a gente acaba solicitando a ressonância magnética porque a tomografia não consegue ver com precisão os limites da lesão quando a gente suspeita de uma lesão de colétrico. Mas como o principal tumor periampular, como a gente comenta bastante em aulas, é o adenocarcinoma de cabeça de pâncreas, e aqui a tomografia já identificou uma lesão hipotenuante na cabeça do pâncreas, eu posso, se eu quiser, investigar melhor, porque ele perguntou com melhor acurácia realmente, uma endoscopia e fazer um PAF. Quando que eu faço uma endoscopia com o PAF? Principalmente quando eu vou fazer neoadjuvância ou tumor é irresecável, né? Então se o paciente tiver um tumor borderline, que é quando tem invasão de mais de 180 graus da veia mesentérica superior ou da veia à porta, ou tem invasão de menos de 180 graus da artéria mesentérica superior, tá? É, então o tumor borderline, eu quero testar esse tumor biologicamente antes. Eu faço a endoscopia, faço uma PAF, normalmente eu dreno a via biliar para uma prótese e aí, eu indico neoadjuvância. Eu vou operar esse paciente com um tumor borderline. Se ele tiver uma boa resposta, pelo menos o tumor ficar estável durante a neoadjuvância com fluferinox, uma neoadjuvância super pesada. Agora, tumores irressecáveis. O que é um tumor de pâncreas irressecável? Quando invade a, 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 a veia, né? completamente com impossibilidade de ressecção ou a artéria mesentérica superior principalmente mais 180 graus tá esse é um tumor irressecável. aí eu também faço a endoscopia com paf drena via biliar normalmente com uma prótese metálica e indico uma quimioterapia definitiva uma hum. quimioterapia sistêmica uma quimioterapia paliativa porque o é um tumor ressecável ou localmente avançado tá são sinônimos não é passível de recepção cirúrgica. Beleza, pessoal? Então, lembrar da endoscopia, que depois da tomografia, né? É realmente o tumor, o, o, o exame que tem mais acurácia pro diagnóstico do adenocarcinoma de pâncreas. E lembrar, paciente com 40 anos, né? Ou mais, normalmente mais de 60, né? Mas mais de 40 anos já é fator de risco. Mas mais de 60, começou com síndrome consubitiva, icterícia... Dor abdominal, né? tem invasão do plexo celíaco ali que vai para as costas. Então, dor abdominal com radiação para o dorso. E tem uma lesão hipotenuante na tomografia, até que se prove o contrário. É um adeno de pâncreas. E se for uma lesão ressecável, nem preciso biopsiar. Eu posso indicar GDP direto para esse paciente, beleza? Então, a alternativa correta dessa questão foi realmente a alternativa de ecoendoscopia. Legal, é, que exatamente. bom. Muito bom, hein, Felipão? Essa próxima questão é uma das piores, tá? Muito polêmica, fiquei bravo e cabe recurso. Eles usam um conceito que existe e que é discutível, inclusive, em alguns pacientes vítimas de trauma, em alguns artigos, mas não é consenso. E fica mal escrita a questão. E a gente vai pedir recurso, mas vamos aprender, tá? Por que, que o gabarito oficial da banca foi D? Ó, é um trauma grave, sofreu um acidente grave, foi protocolado, tem o protocolo correto, tem via aérea pérvia, o beta-ataque pineico, tá com o murmúrio diminuído à direita e saturando um pouco mal. Tá um pouco hipotenso, hipocorada e não tem problemas no abdômen e na pelve. Possivelmente aí um trauma torácico, tá? E ele joga vários conceitos sobre o trauma torácico. Ele fala o que, que é errado. a letra a fala o seguinte: o pneumotórax aberto ocorre quando há um extenso ferimento na parede torácica maior ou igual a dois terços do diâmetro da traqueia. Adorei isso aqui, porque eu falo de pneumotórax aberto, cai pouco, mas aparece na prova, a gente tem que lembrar. E aí o que acontece nesse ferimento extenso é que o ar entra pelo ferimento e não pela traqueia, quando o paciente respira, porque aqui tem menos pressão, e faz hipóxia. Mas além de hipóxia, faz é respiratória, faz é, um choque obstrutivo. E aí ele fala, pode ser controlado com medidas simples realizadas pelo pré-hospitalar. Pode, né? Qual que é o tratamento inicial? É o curativo em três pontas, porque quando o paciente respira, esse curativo fecha, então ele respira pela traqueia, mas quando ele expira, abre uma pontinha e sai o ar, desfaz o pneumotórax. Depois você vai ter que avaliar com calma, se não vai precisar drenar o tórax, geralmente precisa, e até fazer algum tipo de cirurgia. A letra A tá certa. O pneu motórico hipertensivo ocorre quando tem um mecanismo unidirecional de escape de ar para o espaço pleural. Maravilhosa definição. Colapso o pulmão, desloca o mediastino, faz choque obstrutivo. Perfeita! Essa aqui está maravilhosa. A gente fala na aula, define o pneu motórico hipertensivo. Muito boa. E aí você fica na cena e na D. E estão todas certas e erradas ao mesmo tempo. Por quê? Se o paciente tiver uma parada cardíaca traumática, o que, que eu tenho que fazer? RCP, ABCDE. Se ele não voltar, eu considero toracotomia de reanimação. Mas não é se ele não voltar, é antes disso. tá? É um politrauma. Se ele tiver indicação, eu já vou direto para toracotomia de reanimação. Esse paciente que tem um trauma torácico contuso, tem indicação moderada. Só que teria, teria sinais de vida. Então você pode fazer. Então a conduta aqui é fazer o ABCDE. Parou. Começa a receber. É contuso. Eu posso fazer a dígito bilateral. Não voltou. Eu já posso fazer a toracotomia de reanimação. Eu não preciso esperar. Eu posso fazer uma um, intubação, ventilação, vôolo? Posso. Mas eu posso ir direto também. Ou eu posso não fazer. Porque a indicação dele é, é nível de evidência 1B um ali. Então essa está confusa. Tá? Errada não tá, mas também não tá muito certa. E qual que é o problema da D, que é o gabarito errada? Ele fala o seguinte: se tem um hemotórax maciço, eu vou fazer reposição de volume, um litro de Ringer lactato aquecido e sangue, ver se eu tenho que indicar a transfusão maciça ou não, e vou drenar o tórax. Se sair 1.500 ml, aí é hemotórax maciço, e eu indico toracotomia de urgência. Tá certo. Por que, que ele diz que tá errado aqui? E por que, que ele diz que está errado aqui, que é um conceito que alguns lugares usam. Se você sabe que é só hemotórax maciço, você pode não drenar na sala de emergência. E você leva para o centro cirúrgico e drena o tórax já com o Cell Saver para você fazer autotransfusão e já preparado para fazer a cirurgia, porque vai ter que operar porque é maciço. Mas você só sabe se é maciço depois da drenagem, por definição. Óbvio que você já pode saber que vai ter que operar por outros critérios clínicos, tá? E ele deu errado isso aqui. Mas não tá errado. Tá certo. Portanto, a gente vai ajudar a confeccionar o um recurso, porque ficou confusa, ele confundiu conceitos aí na letra C e D. Mas eu acredito que a banca tenha dado a letra D como errada, porque em casos que você suspeita altamente só do hemotórax maciço, você pode não drenar logo. Você drena no centro cirúrgico com o cell saver já preparado para toracotomia, mas é discutível, tá? O ATLS, os principais livros, mandam drenar o tórax. Portanto, a gente vai pedir de recurso nessa questão, vai ajudar isso com vocês. Mas vocês aproveitaram para revisar o assunto, Lembra das cinco lesões com risco imediato à vida, lembrar do conceito definidor de hemotórax maciço e da, da do tratamento e lembrar do fluxo da parada cardíaca no trauma, que é diferente de uma parada cardíaca não traumática. Portanto, ele deu como gabarito D, porém a gente também quer discutir aqui a letra C, D e pedir um recurso, tá? O Pedro fez uma pergunta boa. Imediata não seria emergência e isso erro? Não, Pedro. Porque. Hemotórax maciço tem indicação de toracotomia de urgência. Tem que ser imediato. Você tem que priorizar operar. Assim como tamponamento cardíaco, tem que operar agora. Assim como um FAST positivo e paciente instável. A primeira conduta é controle do sangramento. É laparotomia. É toracotomia. Tá? O errado, eu acredito que seja por isso. Porque, na verdade, está certo. Né? Na verdade, ele achou que está errado, mas para mim está certo. Você tem que drenar e depois operar imediatamente. Não vai esperar mais nada para operar, você vai indicar logo para o centro cirúrgico se for maciço. Não tem que enrolar com nenhuma outra conduta, entendeu? É, é isso, essa é a nossa interpretação, inclusive do ATLS a interpretação, e é o que a gente vai brigar pelo recurso aí. Mas eles devem ter usado outra fonte. Essa aqui, Felipão, quer comentar? É de claro. pólipo, né? Rotina aí, mas acho que você pode falar. Beleza, vamos lá. Então, uma questão de pólipo de vesícula, né? Então, uma paciente de sexo feminino, de 44 anos, ultrassom de abdômen de rotina, solicitado pelo ginecologista, nega sintomas abdominais, alteração do intestinal, qualquer outra queixa. A paciente não tem história familiar de neoplasia nem né? foi identificada uma imagem na vesícula biliar medindo 5 milímetros, Fixa a parede sem sombra acústica, sugestiva de pólipo. Paredes da vesícula as pessoas normais. Essa paciente foi orientada a procurar um cirurgião. Ele perguntava qual que era a conduta mais adequada. Então, a gente fala na nossa aula de pólipo de vesícula biliar lá, muito bem, né, pessoal? Então, a gente tem que lembrar o quê? A maioria dos pólipos de vesícula biliar são benignos, né, compostos de colesterol. Por que, que a gente opera alguns pólipos de vesícula? Porque tem o risco desses pólipos serem adenomas e aí o adenoma, apesar de ser, corresponder mais ou menos a 4% dos pólipos de vesícula, ele tem o risco de malignidade, ele tem uma chance de transformar, se transformar em um adenocarcinoma de vesícula. E aí, o que vai indicar a cirurgia para a gente? A gente tem o risco de ser um adenoma que está crescendo, né? Então, principalmente pólipos. Maiores do que 10 milímetros, ou seja, 1 centímetro. Pólipo na presença de cálculo, pólipo em paciente sintomático ou pólipo que está crescendo com ultrassom sucessivos, a gente vai indicar a cirurgia e a cirurgia vai ser colistectomia. Agora, pólipos menores que 5 milímetros, a gente vai só ver em ultrassom depois de 12 meses, aqui depende do protocolo, mas normalmente menor que 5 milímetros, a gente faz um, um ultrassom em 12 meses, e aí a gente vê se o pólipo cresceu ou não, e o pólipo que tem entre 5 e 9 milímetros, a gente repete um ultrassom em 6 meses, depois um ultrassom em mais 6 meses, depois a gente repete anualmente, para a gente também identificar se o pólipo está crescendo ou não, tá? Mas o que você tem que lembrar para a prova? Que pólipos menores que 1 centímetro normalmente não tem indicação cirúrgica, Principalmente se não tiver associado a cálculo. Se tiver associado a cálculo, a gente acaba operando, tá? Porque tem um risco muito alto, né? Uma chance muito alta de ser só um pólipo de colesterol, que é um pólipo benigno, tá? Pólipo cresceu na ultrassonografia, Pólipo com pedra é igual a cirurgia. E se eu já diagnostiquei com pólipo maior que um centímetro também, inclusive alguns protocolos mandam a gente operar pólipos muito grandes, principalmente maior que 2 centímetros igual câncer de vesícula, tá? Então, às vezes a gente tem que fazer, inclusive, linfadenectomia do hilo, pra, porque a gente está tratando, e hepatectomia do leito hepático, né? Porque a gente pode tratar igual câncer de vesícula mesmo, tá? Mesmo sendo um, um pólipo, a gente não tem certeza, só vai ter certeza com o anátomo patológico da peça, beleza? É, um, lembrar de dois é, subtipos é, de pólipos, né? Diagnósticos diferenciais os pólipos inflamatórios que é a tecido de cicatrização, tá, e os adenomiomas de vesícula que são é, especialmente da camada muscular da vesícula, principalmente no fundo da vesícula. Ambos não têm risco de malignização, tá. O único pólipo que tem risco de malignização realmente são os adenomas, mas a gente não sabe, né, até a gente fazer a colecistectomia. Então, se a gente for ver na alternativa a alternativa D está correta, né? Então, a gente tem um pólipo aí de 5 é, milímetros e aí a gente vai fazer uma ultrassonografia. Pode fazer em 6, em dois meses, né? Fica bem limítrofe, é entre 6 e 9. Enfim, a gente repete a ultrassonografia e se o, o pólipo está estável, a gente não vai fazer mais nada, vai ficar seguindo com ultrassom, tá? Agora, se o pólipo cresceu, a gente vai indicar a cirurgia se o paciente tivesse cálculo, a gente indicaria a cirurgia também, mas o paciente não tem cálculo, beleza? Todas as outras alternativas, assim, eram bem. É, a gente podia excluir, né? Então, alternativa A, por exemplo, ó, se durante o acompanhamento o pólipo da vesícula biliar desaparecer, sugere se tratamento cirúrgico? Não, né, pessoal? Então, é, pólipo não desaparece, ele está lá ligado à parede da vesícula. Alternativa B, solicitação imediata de exame pré-operatório. Vai. Operar não, o pólipo aí tem 6 milímetros. Eu não vou indicar cirurgia 5 para 6 milímetros, né? 5 milímetros eu vou indicar é eu vou indicar um entre 6 e 12 meses. Alternativa C, solicitar marcador tumoral também não, né? A gente não solicita para pólipo, a gente vai ver só segmento, principalmente porque ele é menor do que um centímetro. Beleza, então a alternativa D era a alternativa correta, tudo isso que a gente já explicou sem grandes discussões, a gente dá isso tudo pra, na aula para vocês, uma questão tranquila para quem teve aula com a gente, tá? E do tamanho, né? Beleza. Tem que lembrar dos tamanhos, né? Beleza. A próxima é de transfusão sanguínea e de conceito sobre transfusão. Eu vou passar o próximo slide porque tem um resuminho bem legal para a gente entender e poder responder a questão melhor sobre transfusão de concentrado de hemácias. Olha que legal. Quando o paciente tem anemia severa ou hemorragia aguda, são os principais indicativos para se considerar transfusão de sangue, né? E o UpToDate, alguns principais guidelines, falam que o alvo, em geral, de uma hemoglobina para esses pacientes é de 7. E pacientes cardiopatas precisam de um alvo de hemoglobina um pouco maior, tá? No trauma, a gente gosta de deixar um alvo de hemoglobina um pouco maior também em pacientes com TCE. Quais são os cuidados na hora de realizar a transfusão? Que é onde a questão quer saber se você sabe. Preciso entender que cada concentrado de hemácia, em geral, aumenta um ponto no Hb. O Hb está de 7, vou dar um concentrado, vai aumentar para 8, mais ou menos. Eu tenho que priorizar usar acesso venoso só para isso, não ficar juntando as coisas. Não é bom associar com outras medicações. E o tempo, tempo de infusão realmente tem que ser entre 1 e 4 horas. Se passar mais do que 4 horas, perde aí a eficácia, tem risco de mais complicações, não vale a pena manter. Tá? E nem fazer muito rápido também. E a febre? Tem bastante discussão quanto a isso, né? Você pode sim usar antipirético antes da transfusão, não tem problema. E se tem muita febre, você usa mais antipirético. E aí, tem que ver o protocolo do hospital. Mas se tem febre depois, realmente você suspende, geralmente, e investiga, tá? Pra ver se ele não tá tendo algum tipo de reação. Febre alta, tá? E a questão eu queria que você entendesse essas, esses principais conceitos. escolhesse a errada. <coughs> e a letra a tá errada porque um concentrado não aumenta a hemoglobina em 3, aumenta em 1. Um. Tá? E o Hb que está de 5,8 não vai para 10 se você der dois concentrados. Não vai. Vai no máximo para 8. Né? 6, 7, 8. Portanto, a letra A está errada. A letra B está certa. Não existe contraindicação absoluta para transfundir quem está com febre. Mas é bom usar, assim, antipirético antes da transfusão. Até para você poder ver se realmente ele vai transfundir vai ter febre. Porque se ele tiver febre durante a transfusão. É um sinal aí de hemólise ou reação, você tem que ficar esperto. Agora, se ele já está com febre, você não vai saber. Nenhuma transfusão deve exceder o período de 4 horas, perfeito, né? Se ultrapassar mais do que 4 horas, você tem que parar a transfusão, jogar fora o hemocomponente e pegar outro, porque é muito tempo ele sendo transfundido. E o concentrado de hemácia, idealmente num acesso venoso exclusivo, no máximo com sorinho. E você não precisa diluir, lógico que não, você vai transfundir o concentrado como ele vem. Perfeito. Portanto, aí, lembrando dos conceitos gerais sobre a transfusão, o acesso e os alvos, a gente consegue responder essa questão. Sem lembrar-se só do um ponto um concentrado, você já respondia que a letra A estava errada. E aí os outros conceitos a gente também aprendeu. Uma questão justa vai. É importante saber os principais conceitos sobre transfusão sanguínea. Aí, o cirurgião transfunde muito, né? Usa muito. A gente tem que saber. Próxima questão. Questão de nutrição parenteral. Também é um tema mais chato que a gente precisa saber, porque a gente também usa muita nutrição parenteral nos nossos pacientes. E o foco da questão aqui é sobre complicações da nutrição parenteral. Quais são as principais complicações? A nutrição parenteral precisa de um catéter para ser infundida. Idealmente, um pique, né, ou um catéter venoso central, de longa permanência, se o paciente for usar por muito tempo. Quais são as principais complicações do catéter? Infecção do catéter. Trombose ou flebite do catéter ou a perda do catéter. Quais são as principais complicações da nutrição mesmo, da dieta parenteral? Muito comum distúrbios de glicemia hipo e hiperglicemia, por isso a gente tem que monitorizar muito bem os níveis glicêmicos, fazer controle de, de glicemia, precisa da glicose ou insulina também usar para manejar isso. Distúrbios hidroeletrolíticos, tem que ficar esperto, tem que colher exame de vez em quando. Disfunção hepática de uso crônico, principalmente, o paciente pode ter hepatomegalia dolorosa, insuficiência hepática, elevação de enzimas, existe até risco de falência hepática por NPP em casos raros. Pode ter sobrecarga de volume, porque está dando muita nutrição na veia, né? Pode ter edema, pode até ter edema aguda de pulmão, e existe uma complicação que é a doença metabólica óssea, faz osteoporose, ninguém sabe muito bem por quê, não tem uma causa muito bem definida, falam que é por imobilização ou enfim mais que geralmente em pacientes que usam NPP por mais de três meses e existem complicações da própria vesícula biliar por NPP colelit, colecistialitiásica, é, atonia e outras complicações da vesícula biliar em pacientes que usam NPP e para evitar isso diminuir o risco uma dieta oral enteral ajuda muito não só para essas complicações, mas também para a translocação bacteriana, para manter o tônus do trato gastrointestinal, sempre que possível a gente quer usar a dietoral, né? Ou interal e a parenteral por última opção. Qual está errada então? É a letra D. A letra A está certa. Trombose catéter vai atrapalhar a infusão da fórmula. Idealmente eu vou ter que ou usar trombolítico ou trocar o acesso. A B está certa também, né? Vesícula biliar pode dar colilitíase, Pode dar colestite alitiáseica ou colestite calculosa. Pode dar gordurosa, infiltração gordurosa na vesícula. Se você usar a dieta oral, enteral é melhor. Para tudo. né? E para complicações da vesícula também. A doença metabólica, se eu descobrir, existe mesmo. tá? Geralmente é três meses. E a gente não sabe muito bem o mecanismo. Letra D, tá errada. Por quê? Porque a gente pode sim adicionar insulina nas soluções de nutrição parenteral. Até para ajudar no controle dos níveis glicêmicos. Não tem problema usar a insulina. Galarito, tá questão mais específica de nutrição parenteral, que você tinha que lembrar das principais complicações e manejo de pacientes que usam nutrição parenteral. Meio chato essa questão, né? Mas tá certo. Beleza, a próxima questão. A gente estava na dúvida, tá na dúvida, porque é uma questão que a gente não gostou. Cabe recurso? Não cabe recurso? A gente deve escrever um recurso, tá? Vamos tentar entender o que, que é a questão. Mas vamos entender o assunto, porque a questão é difícil de entender. Ele contou a história do idosa aposentada, que é obesa, que é diabética, que está com dor na fossa ilíaca direita e está enjoada e vomitando. Tem dor na fossa ilíaca direita, fez tomografia, tem apendicite aguda. Beleza. Borramento, não tem coleção. Vamos fazer a cirurgia por vídeo. Hoje em dia. O padrão ouro está definido. A apendicectomia por vídeo é melhor. Vamos fazer a laparoscópica sempre que possível. Posso fazer aberta? Claro que posso. E aí ele faz uma pergunta que até agora eu não entendi direito. Qual dentre os parâmetros abaixo apresentados pela paciente não é indicativo preferencial para fazer a cirurgia por vídeo? Dessas quatro opções. Qual não significa, qual não é melhor fazer por vídeo? Foi isso que eu entendi. Mas todas são melhor fazer por vídeo. E o gabarito dele foi a letra A. Eu não entendi muito bem, tá? Por quê? Apendicite aguda tem que operar. Perfeito. Vídeo ou aberta? Laparotomia ou McBurney? O melhor, o padrão ouro, é videolaparoscopia. Eu vejo melhor a cavidade, tiro dúvidas diagnósticas, consigo tratar, coleção, lavar, aspirar, drenar. Obviamente, eu posso fazer McBurney? Claro que posso. Não tenho vídeo, não tenho expertise. Eu faço incisão local quando eu tenho apêndice de aguda. Beleza. Agora, se tem peritonite difusa, abdômen agudo obstrutivo, perfurativo, complicações, instabilidade, aí eu vou ter que fazer cirurgia aberta, não tem jeito, tá? Aí ele pergunta qual não é preferencial. Um apêndice aparentemente sem perfuração? Vou fazer por vídeo, é melhor. Uma idosa? Vou fazer por vídeo, é melhor. Obesa, vou fazer por vídeo, incisão menor, menos risco de seroma. Mulher, vou fazer por vídeo, melhor, cicatriz menor, diagnóstico diferencial. Então, pra mim, tá tudo certo, tá? Ele deu o gabarito letra A porque realmente, no paciente sem perfuração, eu posso fazer aberto, posso fazer por vídeo, não é? Quer dizer que isso aqui obriga, é melhor por vídeo, entendeu? É por isso que ele deu o gabarito, mas assim, é melhor por vídeo também, né? As outras também são melhores por vídeo, mas também posso fazer aberto. Eu posso fazer aberto na idosa, na obesa, na mulher. Agora, a justificativa é que mulher, diagnóstico diferencial, incisão menor, idosa, menos remite, menos repercussão da, do corte, do trauma cirúrgico, obeso, ac acesso à cavidade, menos risco de complicações como seroma. E o apêndice perfurado ou não, não muda muito. É por isso que o gabarito é a letra A. Mas eu acho que cabe recurso, porque ele foi infeliz no tipo de pergunta. Eu acho que ele não vão aceitar também. Felipão, o que você acha que quer emendar aí, que a próxima é a sua também? Não, ah, concordo com você. Acho que foi. Faltou um pouco a banca escrever melhor, né? O que ele queria. Existem algumas indicações. Por exemplo, paciente obeso, beleza, né? É muito claro, assim, né? Então, a gente até. Ele poderia ter perguntado de uma outra forma, eu acho, mas. É, concordo com, com o seu ponto de vista na questão e vamos ver se eles vão aceitar ou não o recurso, pessoal. Entendendo o que ele queria, dava para ir na A, né? Mas assim, não é obrigação nossa entender o que ele queria, porque é isso. Enfim, vamos seguir o jogo aí, tá tudo bem. Ah, não, essa aqui é, é nossa, na verdade, aneurisma. né? A gente também ficou na dúvida: é, é de aneurisma displênica. E olha só, apesar de ser uma coisa que a gente não vê. É um tema que aparece nas provas todo ano. Aneurisma de artéria esplênica. E aí é sempre mulher jovem e gestante, tá? Aqui ele não fala, né, de gestante, mas gestante tem maior risco de ruptura de aneurisma de artéria esplênica. É o mais comum. Eles adoram essa associação de aneurisma de artéria esplênica e gestante e ruptura. Não tem grandes evidências de por que isso acontece, tá? Mas é relacionado, sim. É certa a letra B. E aí, ele pôs mulher jovem falou que fez um angiotomo que tem um aneurisma de artéria esplênica de 2,5 centímetros. A aneurisma de artéria esplênica é o aneurisma visceral mais comum depois do de aorta, tá? Aí mesmo assim, é raro. É mais comum em mulher jovem e rompe ingestantes. E o tratamento é cirúrgico. Ponto final. A esplenectomia é mandatória porque a doença comete a circulação arterial do baço? Não é mandatória, tá? Às vezes dá para você tratar sem fazer esplenectomia. A gravidez responde por cerca da metade dos casos? Sim. Não há necessidade de tratamento cirúrgico, porque o aneurisma é pequeno e vai permanecer estável o resto da vida. A gente opera, tá? Principalmente 2,5 centímetros, eles gostam de operar e tem que acompanhar é e que tem 3 que 3 operar. Né? É. Normalmente é mais que 3 centímetros, mas tem que fazer acompanhamento, ele pode crescer, e não é que ele vai permanecer estável pelo resto da vida. E o tratamento cirúrgico endovascular tem sucesso na maioria dos casos? Então, não, entendeu? Pode ser discutido o endovascular, mas ele não tem sucesso na maioria dos casos é, na literatura, tá? O que, que a gente tem que lembrar do aneurisma de artéria esplênica? Que é o aneurisma visceral mais comum. Tem fatores de risco como predisposição genética, trauma local, uma inflamação e infecção local, ou displasia fibromuscular e hipertensão arterial. Na prova, tem que saber essa relação com gestantes. E quando é maior que 3 centímetros, é sintomático, tem rotura, tem pseudaneurisma, ou a mulher grávida em idade fértil que tem risco elevado de rotura, você vai tratar cirúrgico, tá? Então aquela ela tinha sintomas, né? Se a gente assumir que era a dor do aneurisma. E então, por isso, e pelos outros motivos que a gente discutiu, a gente acredita sim que é melhor é a letra B, porque gravidez tem fator de risco aumentado para rotura. O endovascular a gente escolhe, mas a taxa de sucesso não é 100% boa, não é o melhor. Às vezes tem que realmente fazer aberto aí para resolver. E a gente não pode afirmar que o aneurisma vai parece, ser estável, né? E que não precisa fazer mais nada. Tem que seguir. Além disso, ela tem sintomas, então idealmente tem que ser discutido a abordagem cirúrgica, tá? E a letra lá também está errada, como a gente viu. Questão Questãozinha muito específica que eu achei, mas vira é. e mexe aparece. E assim, a alternativa D é mal escrita, né? Sim, mal, é mal escrita. escrita. Até dá, dá, dá uma discussão maior. Estava discutindo com você antes é. da gente entrar aqui. Realmente, o tratamento endovascular é preconizado, mas é, fica um pouco controverso a gente pegar a literatura, principalmente uma literatura um pouco mais antiga, que é, acaba batendo chance de complicação no tratamento endovascular, né? Quais são as complicações do tratamento do vascular? Desvascularização do baço, paciente com muita dor, ter que operar, né? Paciente é, pode, pode desvascularizar o baço e fazer um abscesso pós também, então não é isento de complicação. E, e aí, como a taxa de sucesso é variável, a gente acabou liberando sim, que ok, né? Tá? A gente aceitou com um pouco de dor no coração que a D estava correta, mas é bem questionável a alternativa D, tá bom, pessoal? É. A da gestante é muito clara, né? Sim. E a outra é meio questionável mesmo. É a prova de banco de questão que usa a literatura antiga, né? A gente tem que entender isso aí para não brigar. Beleza, essa aqui é sua, Felipão. essa também, você falou que tranquila, né? É, essa questão bem feita aí, tenho certeza que os nossos alunos vão bem. Isso aí, tranquila, questão boa. Então, em relação ao tratamento de refluxo gastroesofágico, essa é a opção errada. Vamos lá, alternativa A. A manometria esofágica deve ser solicitada no pré-operatório do cirurgião de refluxo e pode interferir na escolha da técnica operatória. Verdade, isso, né, pessoal? Lembrar que antes da gente operar o paciente, a gente faz a manometria para a gente ter certeza que esse paciente não tem algum distúrbio motor do esôfago, tá? Então, seguinte: é, se ele tiver um distúrbio motor maior do esôfago, normalmente contraindica, inclusive, fazer uma fundoplicatura. O paciente pode piorar, pode desenvolver disfagia no pós-operatório. Agora, se ele tem um submotor menor, às vezes o paciente tem uma motilidade disfagiana ineficaz, com reserva peristáltica, a gente pode, pelo refluxo mesmo, né, pode acontecer isso, ou sem reserva peristáltica, que é uma motilidade mais grave, eu posso é, discutir a técnica, se eu vou fazer uma funduplicatura total ou uma funduplicatura parcial. Isso é tema realmente de discussão de vários congressos aí, de esôfago que a gente vai. Então, a alternativa A estava correta. Alternativa B. Além da possibilidade de evolução para neoplasia, a indicação cirúrgica mais liberal em portadores de esôfago de Barrett deve ser a maior incidência de complicações como esofagite, estenose e ulcerações. Verdade, né, pessoal? Então, a gente sabe que pacientes com esôfago de Barrett têm uma indicação boa e forte de fazer uma cirurgia refluxo, porque eu consigo controlar melhor o Barrett Tá? Então, tem um trabalho muito recente do grupo do Hospital das Clínicas aqui de São Paulo, inclusive, em que mostrou, publicou na maior revista de, de esôfago, que mostrou que pacientes que foram submetidos à cirurgia têm uma melhor evolução do Barrett quando comparado ao paciente que teve apenas tratamento clínico, tá? Então, a gente acaba indicando, sim, é, mais amplamente a cirurgia anti-refluxo para os pacientes que têm doença de Barrett. lembra que... Pacientes têm barre com displasia, normalmente aí sim, esses casos a gente acaba não indicando cirurgiante refluxo, né? a gente indica tratamento endoscópico, seja mucosectomia, seja ablação por radiofrequência da mucosa, porque se eu fizer uma cirurgia de refluxo, eu posso esconder essa displasia. E onde eu escondi, porque eu fiz a fundoplicatura, é, alterei a anatomia local, pode crescer um adenocarcinoma, tá bom? Alternativa C, o resultado a longo prazo da fundoplicatura com flexão da válvula anti-refluxo é pior em portadores de esôfago de Barrett em relação aos portadores de doença de refluxo sem Barrett. Essa daí também está certa, né pessoal? Então, paciente que tem esôfago de Barrett, normalmente tem uma doença mais avançada, tem um refluxo pior do que aqueles pacientes que não têm Barrett. E aí, pacientes que não têm Barrett tendem a controlar melhor o refluxo com a fundoplicatura quando comparada com Barrett. Beleza? E a alternativa D, que estava errada, é sempre o paciente possuir hérnia de hiato ao refluxo gastroesofágico, o tratamento deve ser cirúrgico. Falso, né? Então, a gente discute amplamente isso na nossa aula. Hérnia de hiato não é igual correção de refluxo, tá? Muito pelo contrário, a gente vai indicar a cirurgia anti-refluxo a depender é, do paciente. Então, se aquele paciente que tem hérnia de hiato e tem refluxo, e que está dependente de IBP, ele não quer mais usar IBP, beleza, eu posso indicar a cirurgia de refluxo o paciente tem hernia de ato, que não melhora com o IBP, eu posso indicar a cirurgia anti-refluxo também. O paciente tem hernia de ato, refluxo e Barrett, eu posso indicar a cirurgia anti-refluxo. Agora, se o paciente tem hernia de ato, controla é, bem o refluxo com o omeprazol, está ótimo, Poxa, segue a vida, não precisa operar, tá? Não é porque tem hernia de ato que é igual à cirurgia, tá? Isso vai depender do paciente e as condições estão muito mais relacionadas com o refluxo do que com a própria hernia de ato, tá? Agora, tem um outro, né, escopo dos pacientes com hernia de ato em que esses pacientes podem ter outros sintomas que não disfagia, não, não, não refluxo, principalmente disfagia, empachamento, né, esvaziamento retardado, do estômago, pode ter um volvo gástrico, aí sim, nesses casos eu indico a correção da hernia de ato, não por causa do refluxo, mas por causa da disfagia, é, empachamento, pode ter sangra, é, sangramento, né, úlcera de Cameron, inclusive, aí tem indicação cirúrgica, mas pela hernia de ato e não está relacionado com refluxo, na é verdade, beleza? Então a alternativa D estava incorreta, uma questão tranquila aí para vocês, que a gente discutiu bastante nas nossas. Aulas, as indicações da cirurgia de refluxo, né? Paciente com hernia de atos, tipos de hernia de ato. A gente discute bastante, tenho certeza que vocês foram muito bem nessa questão. Tá bom? Alternativa D era a incorreta, beleza? Beleza, faltam três questõezinhas. Boa. Prova curta. E essa questão aqui é uma questão bem específica, né? E assim. Tá tudo bem, tá certo, né? Você vai por exclusão, vai escolhendo a melhor. E ele fala de carcinoma de Merkel. Carcinoma de Merkel é um tumor neuroendócrino de pele. É um tumor muito raro e é um tumor agressivo, tá? E o que, que a gente precisa saber do carcinoma neuroendócrino de pele? O carcinoma de Merkel. É um câncer de pele muito raro e agressivo, mais propenso em idosos e geralmente é um nódulo avermelhado ou roxo. Em áreas expostas à luz solar, couro cabeludo, face, coxa, suspeitei de uma lesão agressiva de um carcinoma de Merkel, eu preciso fazer uma biópsia, tá? Fazendo a biópsia, eu posso discutir realmente o melhor tratamento, é a ressecção cirúrgica. O problema é que a disseminação linfática existe, né? E é agressiva. E aí você discute radioquímia em casos avançados, tá? Enfim, você tinha que entender conceitos básicos sobre o carcinoma de Merkel. Ele contava uma história enorme, contava um antecedente relevante. E contou que fez a biópsia excisional e tinha lá Merkel. Beleza. Qual está correta Esse tumor tem propensão à disseminação por via linfática? Sim. Ele é agressivo, raro e tem disseminação linfática. Vou fazer radioterapia em todo mundo. Não, se você fez uma biópsia com margens livres e veio fase inicial... Você não precisa fazer radioterapia. O esvaziamento linfonodal inguinal é mandatório? Não, não é mandatório. Fases muito iniciais, que ainda não disseminou, disseminou via linfática, não precisa fazer o esvaziamento linfonodal. E também, mesmo fazendo, ele não melhora significativamente o prognóstico. O raciocínio parecido aqui, né? Compara com o melanoma. Não é a mesma coisa. Mas a disseminação linfática, você pode aplicar um pouco esses conceitos, tá? E o octreotide não tem é, relevância no tratamento do merkel ah mas é neuroendócrino a gente usa né não no merkel não faz e octreotide é discutível e nem vai manter por tempo indeterminado também isso não existe tá apesar de um tema muito raro se você soubesse que é neuroendócrino e que dissemina por via linfática você respondia aí gabarito letra a mas é uma questão que né? não tem muito mais do que eu falar. E o carcinoma de Merkel, o neuroendocrino raro de pele, agressivo. idoso, área solar, agressivo, disseminação linfática, tem que tentar fazer a ressecção cirúrgica e depois estadiar, ver se vai precisar fazer alguma, alguma coisa. E aí discutir a biópsia, né? Mas no caso, a, a excisão marginal é a biópsia excisional. E você discute se vai ter que ampliar uma cirurgia ou fazer alguma outra coisa, a depender do estadiamento. Beleza. Próxima questão, questão 29, de perioperatório. Mais uma. E cuidado, que ele queria a errada, né? É um idoso, uma idosa, desculpa, uma idosa 62 anos, obesa, hipertensa, insuficiência cardíaca, diabética e um histórico de AVE. Está usando enalapril, chigdor, que é dapaglifosina e metformina, a s -ingostatin. Vai fazer cirurgia bariátrica. Felipão, pode participar. E aí ele quer saber a errada. É uma idosa de alto risco. Várias comorbidades. Crença cardíaca, antecedentes de AVE, pertence Vai fazer cirurgia bariátrica. Tudo bem. O que, que essa paciente precisa no operatório? Precisa dosagem de troponina, 12 e 24 horas. E às vezes até eletro, né? No protocolo, hoje em dia é só troponina. Teve uma questão do SUS Bahia que a gente se descabelou lá, pediu ajuda do e falou que troponina pode ser. Beleza, mas tem que colher troponina de qualquer jeito. Tem que ir para a UTI. O pós-operatório imediato é na UTI, monitorizada, com coleta de troponina, monitorização cardíaca. Perfeito. É na Lapriu? Tem que ser suspenso? A gente fica na dúvida. O duo tem que ser suspenso, porque tem metformina. Metformina a gente tem que suspender e vai fazer esquema de insulina. Agora, a essa estatina cinco dias antes? Não. A essa é discutível cinco a sete dias antes... 5 já é limite, né? normalmente é 7, com avaliação de risco-benefício do sangramento. Se o cardiologista fala, não, ele tem que usar, ela tem que usar o S de qualquer jeito, a gente pergunta para o Filipão se ele opera com o S, e aí mantém. E se for suspender, suspende 7 dias antes. Agora a estatina não precisa suspender, pode manter. Portanto, a letra B tá errada, a letra A está certa, a letra C também tá errada porque o xigdu a gente suspende, mas o Enel não. Né? é discutível você suspender antipertensivo, a maioria mantém antipertensivo aí de longa data enalapril não precisa ser suspenso o do U precisa porque tem metformina e o pós-operatório na UTI via de regra, o que, que a gente vai suspender? vamos relembrar mais uma vez os antiplaquetários é avaliar o risco-benefício como a gente discutiu os anticoagulantes orais tem que suspender e fazer transição hipoglicemia antioral tem que tirar e pôr insulina e aí antidepressivo também o resto a gente pode manter corticoide a gente mantém inclusive faz uma dose extra insulina a gente ajusta a dose mas mantém Beta bloqueador se faz uso crônico vai manter antipertensivo estatina tudo vai manter tá lembra dos principais medicamentos lembra do manejo desses medicamentos no operatório e analisa a questão com bons olhos gabarito realmente é a letra B tá que está errada as outras estão certas. Muito bom. Última questão, questão 30, também pedia errada, isso no final da prova cansa, né? A gente fica confuso, errada, certa, tem que ir anotando, tem que ir riscando. E essa aqui, Felipão, a gente discutiu, queria pedir recurso, não queria, mas não cabe recurso. Boa, então essa aqui a gente decidiu não liberar recurso. É, mais uma questão, sim, quem assistiu minhas aulas de esôfago acertou aí Boa. umas quatro questões da prova, né pessoal? Legal. Vamos lá, um homem de 50 anos que comparece à consulta queixando-se de pirose, sensação de refluxo, disfagia frequente. Trouxe consigo o resultado de endoscopia digestiva alta, realizada há seis meses, que estava normal em relação à conduta desse caso, senão a alternativa errada. Então, ó, tem um homem de 50 anos que tem pirose, mas também tem disfagia, sinal de alarme, né, pessoal? O que está que acontecendo com isso daí? Será que é refluxo? Não sei, só que a endoscopia está normal. Lembrar, a endoscopia normal não afasta refluxo, porque o padrão ouro é a pegametria. beleza beleza? A impedância de ph -metria é o padrão ouro, né? Mas é a gente acaba solicitando ph -metria, beleza? Então, esse paciente tem refluxo? Não sei. Pode ter? Pode, apesar dele ter disfagia. Quais são as outras doenças que acometem o esôfago que cursam com disfagia? Principalmente a calásia, né? O megaesófago. O paciente pode ter algum tipo de divertículo, sua endoscopia veria, mas aqui nessa questão, a gente tinha que acender a luzinha aqui da gente lembrar da esofagite eosinofílica. Né? Então, uma doença inflamatória do esôfago que o paciente pode ter sintomas de refluxo, mas ele também tem disfagia normalmente. Então, é um filtrado inflamatório por eosinófilos no esôfago. E aí, esse esôfago inflamado Pode ter um aspecto traqueizado, inclusive, né? Aqueles os piores, mas pode ser normal. E aí o diagnóstico a gente faz com a biópsia, em que a gente vê infiltrados eosinofílicos em cada campo de aumento, beleza? Então vamos lá, alternativa A. A pegametria e a manometria esofática são fundamentais para indicação de tratamento cirúrgico. Verdade, né pessoal? Então a pegametria, para eu ter o diagnóstico confirmatório ou não de refluxo, e a manometria para ver se esse paciente tem algum distúrbio motor importante que está cursando com esses sintomas de disfagia beleza. Alternativa B deve ser realizada nova endoscopia com biópsias mesmo se não houver evidência macroscópica de doença de refluxo gastroesofágico, verdade, né? Então principalmente porque eu quero excluir euso, é, esofagite eosinofílica. Alternativa C Esofagograma tem pouca importância para o diagnóstico de doença de refluxo gastroesofágico. Então, isso aqui a gente ficou na dúvida, né? Quando pra se ia liberar ou um não o gabarito, porque esse pouca importância é, é dói no coração, né? Uma prova que coloca pouca importância como correta, né? Então, acaba sendo uma questão muito bem feita, né? Convenhamos, depois de 30 questões aqui discutindo, a gente já percebeu o padrão da prova. Mas, enfim, é, pouca importância dói na gente, tá? É, o esofograma tem seu papel, sim no diagnóstico e, e na avaliação do refluxo gastroesofágico. Por quê? Primeiro, a gente consegue avaliar refluxo? Consegue, né? Então, a gente faz o, o teste que o paciente está é, é, em ortostase, muda para decúbito, né? E a gente vê se o paciente tem refluxo ou não depois dele tomar o líquido pelo é, é, vioral, né? No, no ED, no esofograma. Segundo, o esofograma é o padrão ouro para a gente estudar as hérnias de ato, que estão relacionadas com o refluxo gastroesofágico também, tá? Então, a gente acaba estudando as hérnias pelo esofograma. Lembrar que a endoscopia a gente não consegue avaliar muito bem, às vezes a endoscopia superestima o tamanho da hérnia, tá bom? Então, o esofograma é, sim, o melhor exame para a gente ver as hérnias de ato e a gente consegue ter um, um padrão, estudar é, o padrão de refluxo dos pacientes. O paciente tem o um muito hipotônico, ele reflui quando ele deita. Tá bom? Agora, pouca importância? Não sei, depende, depende do que é pouca importância para você. Às vezes, para o Henrique, muita importância ou pouca importância é uma coisa, para mim é outra coisa, fica uma coisa, um termo meio vago, tá? Muito genérico. Muito uhum. genérico. Agora, a alternativa D está errada, realmente, É a mais errada de todas. A gente marca assim, ó: a cidade alternativa mais errada. Aí ele ia ser uma prova. <laughs> Mais, mais justa. Bem feito, mais justa. <laughs> Mas é, é o seguinte: a vai totalmente errada mesmo. O tratamento ideal é cirurgia de refluxo com confecção da válvula tipo Nissen. Não, né, pessoal? Pera por aí. Nem sei se o paciente tem refluxo mesmo, não tem nenhum diagnóstico confirmatório. Na endoscopia, não tem esofagite de losante de DC ou D. Ele. Tem pirose, beleza, mas tem disfagia também. Será que ele tem refluxo? Eu tenho que ter um diagnóstico confirmatório. Isso dá muito bem essa disfagia. Não vai sair operando esse marcar, cara. Com certeza. Antes de marcar, com certeza que ele tem refluxo e operar esse cara. Se o paciente tem uma calásia que tá mimetizando o refluxo, por exemplo, eu fizer, se eu fizer uma fundoplicatura nícima, uma válvula total, esse paciente vai sair da minha sala operatória afágico, sem comer. Vai piorar a qualidade de vida completamente, tá bom? Então a alternativa D está completamente errada, não que a C não esteja, tá? E aí, a mais errada, com certeza, é a alternativa D. Dificilmente eles vão liberar, vão aceitar algum tipo de recurso para essa questão por causa disso, tá bom? Nessas provas, tem que pensar assim, né? Das quatro opções, qual é a pior ou qual é a melhor? E não tentar a errada, porque às vezes realmente é isso que ele falou, é muito ambíguo, né? Olha as quatro e fala, essa é a pior, então é o gabarito. Ou essa é a melhor, é o gabarito. E aí você briga menos com o examinador, principalmente em provas assim. Mas Bom, é isso, né? 30 tá. questõezinhas corrigidas. A Vitória fez uma pergunta boa. Então, o exame de escolha para o diagnóstico da hernia de ato é o isopograma? Sim. Beleza, Vitória. É sim, boa. tá? Então, se você quiser estudar a hernia de hiato, inclusive classificar. Nos quatro tipos, né? tipo 1, um, tipo 2, tipo 3, tipo 4, o melhor exame vai ser sim o esofograma ou ED, né? Como você quiser chamar, beleza? Então, esofograma é um exame bom. E quando a gente está falando de esôfago, lembra, né? Eu sempre falo na minha aula: são os três exames nessa ordem, na sequência. Endoscopia, esofogograma, depois manometria. Difícil a gente operar um paciente hoje em dia. Qualquer patologia do esôfago, né, basicamente, né, tirando o câncer, que aí é diferente, a gente não pedir esses três exames nessas, nessa ordem, inclusive. Provas sérias vão cobrar isso de vocês, tá bom? Então, é corretíssima a sua pontuação, Vitória, a sua colocação, Vitória. Muito bom, pessoal. Muito obrigado pela participação, pelas Sim. dúvidas. Obrigado, Felipão, por mais uma obrigado, correção. Henrique. Tamo junto. Tamo junto. E é isso, PSTU Minas, mais um ano sem desapontar. Vamos seguir, tem mais correção essa semana, tem prova no final de semana e estamos junto com vocês. Qualquer coisa que vocês precisarem aí, mandem mensagem e um grande abraço, até a próxima. Beleza, pessoal, grande abraço, continuem firmes, estamos aqui trabalhando muito para entregar o melhor conteúdo para vocês e tenho certeza, a aprovação tá chegando, firme com foco aí nessa reta final, que é o estudo mais importante, não desanimem e contem com a gente, tá bom? Até mais. Boa tarde. Carro. Valeu, valeu Henrique. Valeu, Felipão.